Antes de venir como el justo juez, vengo como el Rey de Misericordia. Antes de que llegue el día de la justicia, les será dado a los hombres este signo en el cielo. Se apagará toda luz en el cielo y habrá una gran oscuridad en toda la tierra. Entonces, en el cielo, aparecerá el signo de la cruz y de los orificios donde fueron clavadas las manos y los pies del Salvador. Saldrán grandes luces que durante algún tiempo iluminarán la tierra. Esto sucederá poco tiempo antes del último día. Mi llama de amor está quemando. Es tan grande que no la puedo mantener por más tiempo dentro de mí. Salta hacia ti con poder explosivo. Cuando se derrame, mi amor destruirá el odio satánico que contamina el mundo. El mayor número de almas serán liberadas. Nada como esto ha existido antes. Este es el milagro más grande que haré por todos. En nombre del Padre que me crió, del Hijo que me rescató, del Espíritu Santo que me santificó. Divina vontade, reina na minha vontade. Ó minha mãe, eu te amo e tu me amas. Dá-me um golpe da divina vontade para a minha alma. Me abençoa, mãe, para que minhas ações sejam feitas diante de vossos olhos maternais. Vinde, ó Espírito Santo, vinde por meio da poderosa intercessão, do imaculado coração de Maria, vossa amadíssima esposa e nossa mãe. Amém. Vinde, ó Espírito Santo, vinde por meio da poderosa intercessão, do Imaculado Coração de Maria, Vossa Amadíssima Esposa e Nossa Mãe. Amém. Vinde, ó Espírito Santo, vinde por meio da poderosa intercessão, do Imaculado Coração de Maria, Vossa Amadíssima Esposa e Nossa Mãe. Amém. Eu não sou nada, Deus é tudo, Pai, eu te amo. Suprema Majestade, eu venho em sua divina vontade, em nome de todos, do primeiro ao último homem que existirá na Terra, para dar-te as homenagens que tem de direito, as adorações, os louvores, o amor que cada criatura lhe deve, as ações de graça e fazer todas as reparações por todos e por cada pecado. venceu Senhor, na tua divina vontade, dou-te a minha vontade humana por meio do Imaculado Coração de Maria, que possui todos os dons e os frutos da Divina Vontade. Dá-me a tua Divina Vontade. Vem, Divina Vontade, nessa ação que estou a fazer, em todas as ações que eu farei durante esse dia. Amém. Mãe Docíssima, já estou desperta e corro aos teus braços maternos. Bem sei, ó Mãe, que tens no teu colo o gracioso Menino Jesus. É exatamente por Ele que quero vir a ti. E nos terás junto aos dois. Não és tu também, minha mãe? dá me a tua mão e eis-me aqui, nos teus braços. Mãe Santa, permite-me que dê um beijo a Jesus e outro a ti. Ouve nesse dia. Ouve, nesse dia, não descerei para nada do teu colo. Tu me farás de mãe. Dirige todos os meus pensamentos a Jesus. Com o teu olhar fixo em Jesus, guia os meus para olhar, Jesus. Onde a minha língua, tua, e assim ressue unida a nossa voz para orar, para falar sempre de amor. Jesus estará contente ao escutar na minha voz a voz da Mãe. Minha Mamãe, perdoa-me se sou demasiado atrevida. Faz que meu coração palpite no teu. Dirija os meus afetos e os meus desejos a Jesus. E a minha vontade, acorrentada à tua, forme doce cadeia de amor e de reparação. Ao seu coração divino, para reconfortá-lo por tantas penas e ofensas. Mãe querida, assiste-me e guia-me em tudo. Dirija as minhas mãos a Jesus e não permitas que nunca eu faça ações indignas com que possa ofendê-lo. Ouve, a mãe, enquanto eu estiver no teu regaço, a tua tarefa seja a de me fazer em tudo semelhante a Jesus. Vejo que Jesus sofre ou não, quanto eu queria sofrer com ele. Mãe Santa, diz-lhe tu uma palavra. Diz a Jesus que me conceda sofrer em união com Ele, que juntos choremos e que tudo façamos em comum. De ti espero tudo. Com as tuas mãos me darás alimento, o trabalho, as disposições do que devo fazer e no teu colo faz que fique unida, Jesus. Mãe querida, tu me abençoas e a tua bênção me assegure que em tudo me farás de mãe. Amém. Assim como nós vemos aí no Santíssimo Sacramento, né, Nossa Senhora trazendo Jesus para nós, Jesus sempre no seu colo, né. Assim também nós nos colocamos, né, como hóstias também, nas mãos de Nossa Senhora, né, para serem também oferecidas, né, como Jesus. Nos revelou, né? O que ele fez, né? Através do seu sacrifício, através de se colocar na Eucaristia, né? Ele pediu ao Pai que concedesse essa graça dele se dar como alimento para nós, para não nos deixar sozinhos, não nos deixar nesse, nesse mundo como órfãos, né? Diante dos inimigos que são poderosos, né? A carne, o mundo e o inimigo, né? E para não nos deixar sozinhos, a gente por nós mesmos não poderia vencer nada, né? Justamente para a gente ser fraco, pequeno, né? Bebezinhos ignorantes, né? Fraquinhos mesmo, né? Totalmente assim, indispostos né? ao sacrifício, à mortificação, à né? renúncia e tantas coisas, né? E muito fáceis né? de ser levadas, conduzidas ao, ao perigo, né? A emboscada. Aí Jesus vai e pede ao Pai: deixe-me ficar em cada horta, né? E ser vida para eles, né? Força para eles, sustento para eles, né? E através do sacrifício de nosso Senhor Jesus Cristo, né? Nesse sacrifício, tem toda a força, né? Tem toda a graça, tem toda a vitamina, né? Força para que possa a nossa alma estar tá mais disposta, né? a renunciar às tentações, a renunciar ao mal, né, a ter esse alimento santo, né, para iluminar nossa inteligência, memória e vontade, né, para nos tornar fortes em Deus, né. Ele é nossa força, ele é nosso alimento e ele também chama hoje almas, né, que se dê totalmente a Ele, como fez a Virgem Santíssima é, Luísa... Luiza, que se dê totalmente a Ele, né? que não viva mais suas vontades humanas, mas que faça esse grande sacrifício também sendo também hostis e reparando Jesus diante desse sacrifício que Ele fez, tendo agora pessoas humanas, né, a, a pegar esse bem concedido, né? Vamos dizer assim, né, que Ele emprestou sua humanidade e nos ensinou, né, como fazer o bem que é. Nos deu a força dele. Para que agora nós possamos né, voltar para o nosso posto de onde realmente né, nós viemos para a finalidade com a qual fomos criados, né? De sermos filhos da divina vontade, da gente voltar para a ordem, né? Meu Deus do céu, Jesus preparou tudo, Jesus deu todos os meios, né, Ele é o caminho, a verdade e a vida, né? E nós temos nossa, nós temos nossa Senhora para estar com a gente no colo, igual ela tá segurando Jesus ali na, na palmeira da mão dela. Então a gente não tem que ter medo, a gente tem que ficar assim também rente ao coração de Nossa Senhora, né? Rente a ela, né? Grudadinhos na nossa mãe, né? Porque ela tá também para nos auxiliar, para nos ajudar nesse caminho de entrega da nossa vontade, é ficar no colo de Nossa Senhora e não soltar dela, né? Não sair da mão dela, não soltar nunca mais. É pegar nas mãozinhas dela e confiar. Ficar um regaço acolhedor. E confiar. Que nós temos toda a, a, a fonte de bem. Né? Que é a divina vontade. Ela é a nossa força. Então, vamos ficar firmes na divina vontade. Né? Vamos ficar firmes nesse caminho. estamos gratos a, a esse sacrifício tão poderoso de Jesus. É muito amor. Né? Jesus, ele ama muito as almas. Né? Jesus, ele é. Perfeito, né? Deus é perfeito, a Trindade é perfeita, a Divina Vontade é perfeita e a forma como ela conduz o mundo, a forma como ela conduz a gente é muito grande, né? Então vamos beijar hoje, né? Nesse dia se nós beijamos o Teu Santo Sacrifício, né? Beijamos a Tua Eucaristia, a Tua Presença Eucarística, beijamos cada gota do Teu Sangue, beijamos Senhor, cada hóstia nesse mundo, né? Sendo outros hostes, também fazemos adoração à hostia maior que é o Senhor, né? Como várias hostes reunidas em torno de Ti, né? Cantando, louvando e exaltando Teu Santo Sacrifício, Santo, Santo, Santo. Tu és Senhor. Tu és Santo, Santo, Santo e digno de toda adoração, de toda honra, de todo amor. Receba o nosso amor. Recebo nossas orações e nós hoje agradecemos. Muito pelo teu santo sacrifício, por se dar como alimento para nós, e vemos também pegar, né? Reparar, né? Substituindo também o seu sacrifício colocando o nosso, né? Sendo essas outras humanidades agora que vai se colocar no seu lugar, né? que Onde o Senhor nos colocou, né? Essa é a maior forma de agradecermos a Jesus, né? Por tudo que ele fez, né? É a gente se colocando agora nesse posto, né? sendo essas essas vítimas, sendo essas hostias junto unido ao Senhor, né? O Senhor não está mais só sendo só ele fazendo isso, né? Porque agora tem outras hostias vivas. Então que sejamos, né? Que não saiamos do nosso posto, né? Mas que fiquemos firmes, né, com o nosso sim diário, renovando o nosso sim todos os dias, né? Fazendo honra ao sim de Nossa Senhora, né? colocando lá também a, diante de Nossa Senhora o nosso sim. Né? Minha mãe, eu te amo e tu me amas. Dá-me o gole da divina vontade para minha alma e dá-me a tua bênção, mãe, para que minhas ações sejam feitas diante de vossos olhos maternais. Então, todos os dias a gente se coloca no altar do sacrifício, renovando a nossa entrega. Amém. Graças e louvores sejam dados a todo momento ao Santíssimo e Diviníssimo Sacramento. Louvores e graças sejam dados a todo momento, ao Santíssimo Diviníssimo Sacramento. Novores e graças sejam dados a todo momento. Ao Santíssimo Diviníssimo Sacramento. Sacramento de amor, misericórdia, Senhor. Sacramento de amor, misericórdia, Senhor. Sacramento de amor, misericórdia, Senhor. Então, Senhor, a nossa luz, a nossa vida, o nosso tudo, Jesus. E vamos, né, seguir em frente, né, na, nas meditações, na divina vontade. Amém? Só vou arrumar a tela aqui rapidinho, tá? Tem que ajustar a tela aqui porque a tela do WhatsApp desconfigurou, tá? Eu vou arrumar... Agora sim. Então, vamos continuar as meditações do livro do céu, volumes 4 ao 9. Amém? Então, o primeiro trecho que nós vamos meditar é do dia 22 de março de 1901. Vê os grandes pecados de Roma. Jesus quer punir. E ela se opõe. Continuando meu estado de privação e portanto de amargura indizível, esta manhã o meu adorável Jesus veio e me transportou para fora de mim mesma. Me parecia que fosse Roma. Que espetáculo se viu em todas as classes de pessoas, até no Vaticano se viam coisas que davam horror. E o que dizer dos inimigos da igreja? Como se roem de raiva contra ela? Quantos estragos vão maquinando, mas não podem realizá-los porque nosso Senhor os tem como atados ainda, né? Isso que o que sustenta a igreja. Né? Então, Luísa, ela no seu estado né, de, de, de petrificação, ela, aí ela sai do corpo, né, a alma dela sai do corpo e é conduzida. Jesus conduz ela e mostra para ela várias realidades às vezes leva ela ao céu leva ela ao purgatório ou então em alguns lugares é, locais do mundo onde está acontecendo determinadas situações que ele quer mostrar para ela né? que ele quer é, vamos dizer assim desabafar com ela a realidade do mundo e como ela representa todos nós então ela tá né todos tipo né toda classe de pessoas cristãs ou não Pecadores, mas também os religiosos, ela vê todas essas classes de pessoas, e o que está acontecendo de verdade, aquilo que externamente às vezes a gente não sabe, o que acontece, as escondidas, nas intenções, nas conversas secretas, né? O que está por trás. Então, até lá no Vaticano, né? Onde vamos dizer assim, que é o. a sede da igreja, né? Ela viu infelizmente coisas ruins né então lá ela viu todas as classes de pessoas se é todas as classes de pessoas é sacerdotes religiosos leicos né cristãos ou não tá ela foi em Roma então ela viu de tudo todo qualquer tipo de, de situação tudo qualquer tipo de situação de pecado ou não de nós tudo qualquer iniquidade ela viu Crianças, jovens, né? Famílias, enfim. E até no Vaticano ela viu coisas que davam horror. Então é como se ela fosse andando pelas ruas, né? Indo pelos lugares, entrando e vendo. horror ali, né? Desordem ali, brigas ali, adultérios ali, é, violência ali, é, mentira ali, né? Roubos ali tal, violência e tal. E até chegando no Vaticano, né, ela falou, meu Deus, até aqui tem coisas horríveis, né, até aqui tá faltando Deus, né, até aqui tem pecado, né, até aqui tem atos horrendos, né, onde deveria representar, ter só a santidade, né, ela viu coisas que davam horror, né, e ela ficava horrorizada, duplamente, porque ela via e testemunhava a realidade que Jesus não ia mentir para ela, né? Ele mostrou a verdade. Jesus é verdadeiro, né? Ele conhece tudo. E também porque ela via Jesus sofrendo, né? Nessa nessa situação. Então é duplo, né? A, a dor. E o que dizer dos inimigos da igreja, né? Que são aqueles que fazem de tudo para acabar com a igreja, né? Pensa em estratégias é né? de de colocar mentiras né, na, na igreja contaminá-la né de, de destruir mesmo de acabar a igreja de acabar é, ensinamentos bíblicos ensinamento do evangelho de acabar né que a igreja né tem um, um poder muito forte né assim de consideração mesmo né, do que ela representa né do que do que ela representa no mundo então, eles querem tirar isso. Né? Só que esse poder, eles acham que é humano, né? Eles acham que é o dinheiro, que é o, a estrutura, né? E por isso, eles já tentaram muita coisa contra isso, mas eles veem que não, derrubam a igreja, mas o povo é a igreja. Ainda vai ter gente rezando em casa. Ainda vai ter gente com a fé acesa no coração. Porque é espiritual, né? Foi dada por Jesus, né? Foi instituída por Deus é a divina vontade que instituiu essa a igreja, né? Então eles estão contra o templo de pedra, né? Ou contra o templo, pessoa carne humana, mas é espiritual. Isso eles não podem destruir, né? Então eles ruem de raiva contra ela e se persegue ela há dois mil anos, né, gente? Desde quando os discípulos começaram. Desde Jesus, né? Jesus já mostrou para os discípulos escancaradamente o que é né? você ser igreja? Né? O que significa você ter né? você viver conforme os princípios divinos que se opõem totalmente aos humanos. Totalmente é o que o mundo é, quer impor de lei, de pensamento, né? quer maquinar, quer, quer estruturar. A igreja sempre vai formar um contraste, sempre. Se eu nunca falou para a igreja assim, se adéquia ao mundo, né? Use o mundo como espelho para vocês saberem que como vocês futuramente vão, vão ter que se estruturar, né? Como que futuramente vocês vão se moldar? Não. Ela é um contraste porque ela não foi feita para apontar o mundo, ela foi feita para apontar o céu. A igreja, ela tem que dar satisfação é para Deus, não é para o homem. infelizmente né, muitos estão entendendo errado, né, que precisa da satisfação para o homem. Por isso se rebaixa muito o governo, se rebaixa muito a, a humano, né, das pessoas. Então, tem medo de falar a verdade, tem medo de, de denunciar, de anunciar o que é verdadeiro, né, de, de realmente né, pegar aquela verdade do evangelho como os primeiros cristãos fizeram e pregar a risca que está lá. Né, como falaram os, os apóstolos, ai de mim se eu não pregar o evangelho, né? ai de mim se eu, não, se eu não levar a boa nova, do jeito que está aqui, ai de mim tirar ou acrescentar coisas que não estão aqui para agradar os homens. Então, os apóstolos, olha onde levou a firmeza do, dos apóstolos. Né? o sacrifício como Jesus, e hoje muitos estão fugindo disso, né? muitos estão tentando se poupar do sacrifício, estão tentando se poupar, Dessa oposição. Então, estão tentando, né, de uma certa forma, é, se equilibrar com o mundo. Mas aí, isso é ruína. Né? Isso é como você pegar uma árvore e você pegar um... Uma, como é que chama, gente? Que, que é que a gente corta a árvore? Um machado? E começar a bater na árvore, tá? Para ela não ser tão, assim, grosseira, né? Vamos dizer assim, para não ser tão... Aquele tronco tão forte, eu vou tirar um pouquinho para equilibrar um pouquinho, para não intimidar os outros. Mas não é isso que Jesus pediu, né? Jesus não pediu para a gente se preocupar com aqueles que matam a carne, o corpo, ou que matam, ou que destroem coisas, né? Materiais que vão lá e vão pôr fogo na igreja, que vão derrubar. Não, mas é para vocês é, se preocuparem com as almas. As almas é que precisam estar bem, sim, firmes. Né? As almas é que precisam ser cuidadas. Né? E é claro que as pessoas, quando vão fazer pirraça contra isso, né? porque na igreja vai se falar dos mandamentos, né? vai se falar das verdades que são totalmente opostas ao que o mundo prega totalmente opostas ao que o mundo tem como amor. O amor que Deus prega, que Deus ensina na Sua palavra e que Ele mostra nos sacramentos, é sacrifício, não é você fugir da dor e buscar o prazer. Mas mas né? Mas é você justamente abraçar a cruz, abraçar a dor e morrer para o prazer, né? morrer para si mesmo. Essa é a mensagem. Essa é a mensagem que causa perseguição. A que causa aplauso é viva feliz. Né? Não importa se é homem com homem, mulher com mulher, não importa nada disso. Não importa se seu filho ainda não tem uma identidade de gênero e ele vai decidir. Tudo bem, o importante é o amor, o importante é a fraternidade, é um abraçar o outro e ser feliz. Isso vai ganhar aplauso humano, né? Mas diante de Deus não tem nenhum valor, não é o amor verdadeiro que o Senhor ensinou, porque o Senhor ensinou o amor da cruz, o amor que nos leva à cruz. Né? Então nesse mundo ele fala: vereis aflições, coragem, eu venci o mundo, então significa que a gente vai ter aflição na nossa carne. A nossa carne é a nossa cruz, então a gente terá que dizer não para nós. E como nós não fazemos o nosso sacrifício, Jesus sacrificou por nós, né? E a Eucaristia é esse alimento para nos ajudar a se fortalecer. Então, mais do que nunca, né, você precisa ter esse amor eucarístico. As almas precisam ser eucarísticas para ter força diante dessas perseguições, diante desses inimigos declarados que, que estão espalhados, né, levando a mentira né e tentando né dispersar o rebanho de Deus e aí a Eucaristia é justamente a força o, o alimento para que nós sejamos fiéis a Deus né E contra as correntes do mundo que a gente tem a força que é sair da igreja né sustentado pelo Eucaristia vai vir muitas propostas muitas propostas que parecem prazerosas, que vão te oferecer alguma satisfação, mas que não vão dar realmente o verdadeiro bem pra sua alma que só Deus pode dar. Então você precisa ser forte, porque às vezes você vai encontrar oposição até em casa, né? Pessoas que vão falar que você é Papa Oxa, né? Eles usam essas expressões, né? Papa Oxa, não tem problema, você é Papa Cristo mesmo, e tem que ser mesmo, né? Tem que ser mesmo. Se alimentar de Cristo, do que um um papa mundo, né, do que um papa prostituição, do que um papa pornografia, do que né, tava lendo o um post do padre Paulo Ricardo, ele tava falando como que as pessoas têm vergonha, né, de falar que são cristãs. Né? Como que pode, né, anunciar o Cristo causar vergonha, né? E e, e nem se sofre perseguições, mas as perseguições é a nível Matar o corpo e prender, ainda a gente não passa por isso, né? Em muitos lugares passa e muitos cristãos deram seu sangue e passaram por humilhações muito maiores, né? Mas não deixaram de negar sua fé e hoje as pessoas parecem que pedem até desculpa, né? O outro, quando vai falar que é cristão, tá pedindo até desculpa, né? Parece que tá pedindo até desculpa, né? Como que pode, né? Um, né? Não ter vergonha de pecar, não ter vergonha de, de manifestar um amor por um time de futebol por um, um determinado cantor, né, uma determinada moda, mas ser vergonhoso ser cristão, né? As pessoas estão tão intimidadas, né, Então, Jesus não teve vergonha, né? Ele Jesus foi despido na frente de todos, né? Jesus foi passou por toda humilhação que nós não éramos capazes de passar. Jesus passou por tudo, sujeitou a tudo, sendo o um, um novo Adão né, perfeitíssimo amigo do Pai, totalmente, né, é, vamos dizer assim, como Jesus, totalmente desse de si mesmo e não olhou para si, né, mas ele olhou para a vontade do Pai, ele amou o Pai acima de tudo, né, e hoje, né, às vezes a gente pensa muito para fazer um sacrifício, pensa muito, né, então Jesus não teve, Jesus deixou a mensagem muito clara para nós, né? O seu sacrifício. Então, justamente a igreja também tem que se sacrificar. Ela, ela tem que, ela não tem que ter medo do mundo, daqueles que matam o corpo, né? Então, ela não tem que, ela não pode, assim, pensar assim, não, eu preciso me sujeitar a tudo que é do mundo, né? Para mim ficar bem na fita, né? Para mim, pelo menos, ser é, tolerado, aceito. Não. Jesus ele obedeceu às leis, ele ensinou a obediência, mas a obediência maior é o pai né Jesus ele deu esse testemunho do pai a vida dele toda, né? Ele deu testemunho do pai, a igreja está aqui para dar testemunho de Deus. A igreja está, é depositária dos sacramentos né? das verdades para ela dar testemunho dessa verdade. ela tem que dar testemunho do bem que ela recebeu, daquilo que ela contém, que foi depositado nela e não ela procurar atualidades, informações foras e, e procurar isso e depositar nela coisas humanas que não foi o que Deus pediu para ela, né? Deus pediu para ela, ela ser uma seta em direção ao céu, porque as almas que estão desesperadas no mundo têm um lugar para correr, tem um refúgio, tem uma mãe, tem um lugar que tem sacramento para dar força para elas, alimento que tem a palavra Pessoas tentar elas. É o que Jesus quer. É o que Jesus quer. Porque os inimigos são muito grandes e os filhos precisam de mãe, de alimento. Então, esse é o lugar, essa é a posição dele Não ter medo de quem destrói templos. Não se preocupa de construir igreja muito linda, muito perfeita, porque pode ser que o Senhor permita na, na tribulação muita destruição do templo, né, muita destruição do templo, né, às vezes eles põem uma alta segurança na igreja, né, uma, uma alta segurança no, no exterior, na estrutura, porque tem muita coisa cara, e o Santíssimo às vezes fica só com a chavezinha lá, um, um, não tem nem tanta proteção assim, né, o lugar que deveria ser mais protegido, sabe aqueles museus, Eu tô vendo agora a imagem de museus, quando tem umas peças, umas relíquias muito importantes, né? coroa de antigos reis, joias caríssimas, que é uma só no mundo, que, é um, que tem que ser muito protegida, aí se coloca num vidro e protege de um jeito muito difícil de alguém pegar. Né? A pessoa pegar tem que ser um ninja, tem que ser um super espião, tem que ser uma pessoa assim, super treinada para conseguir roubar aquela joia. É assim que a gente tem que tratar. O que realmente me importa, porque a maior riqueza da igreja, né, tá lá no pequeno pedaço de pão, é Jesus Cristo, né? É a nossa maior riqueza que tem que ser mais guardada e protegida, e às vezes é a menos guardada. Às vezes, né, se fazem coisas muito blindadas, muito protegidas, para proteger a estrutura, o dinheiro que tá guardado lá, ou as coisas caras que tem lá, né, que tem ouro e tal, mas às vezes. O mais importante que eu é o nosso Senhor no Santíssimo Sacramento, né? Que mais merece respeito. Às vezes é o que menos tem proteção, sabe? É o que menos, então, que. Já que a gente quer proteger tanto, vamos proteger o que é realmente mais sagrado. Não é estrutura material. Não preocupa muito com o material, porque isso perece. Pode ter um terremoto no lugar e uma igreja cair, e aí, né? Isso não é o mais importante, preocupar muito com construções incríveis, né? Que. que... Que, que deixa todo mundo, uau... né, que espetáculo, né? Se eu não está preocupado com isso, não adianta ter templos lindos, né? E as almas não está a serem alimentadas, né? Não está sendo ensinadas para elas O valor da eucaristia, o valor do sacramento, ter confissão, para as pessoas se confessar, para as pessoas se preparar para receber Jesus, ensinar para elas o quanto que é importante a eucaristia, e o quanto que é importante as almas ter a disposição necessária, o amor necessário que quanto mais consciência mais se aproveita desse bem se já, se Jesus já supre por todos mesmo aqueles que às vezes comungam sem ter aquela consciência vamos dizer sim mas ele já dá uma força muito grande para essa pessoa nas batalhas do dia a dia imagina então quanto a pessoa está mais aberta ainda para receber nem né? quanto mais poderoso é né de a Eucaristia então sim ensinar as pessoas a valorizar, desde a catequese, formar bem as crianças, né, para que elas possam ter uma catequese muito bem feita, para elas valorizar a Eucaristia, para elas valorizarem os sacramentos, para não fazer pouco caso da igreja, né, não é só assim, ah, quando eu crismar eu vou sumir, né, mas elas queiram participar, nossa, eu me identifiquei como acólito, né, é muito lindo esse, tem espaço para todo mundo, né, e para essa igreja onde elas forem né em casa serem almas eucarísticas né porque aquilo que as alimentar na igreja elas vão alimentar na casa delas vão levar para casa delas porque elas são igrejas ambulantes né que vão que não ficam presas em um lugar parada sobre, uma, sobre a terra né firmadas naquela mas elas são igrejas ambulantes que vão por aí que vão para o trabalho que vão para o mundo e serem também contrastes porque o ser cristão é ser contraste. Se você é muito igual ao meio que você tá, né? Então, na verdade, você é conforme o mundo. né? Você é tipo um, um... Esqueci o nome do bicho que ele muda conforme o lugar que tá. Né? Ele se adequa ao lugar que ele tá para sobrevivência. Ele usa camuflagem. Então, ele muda a pele, a cor da pele de acordo com o lugar que ele tá para se camuflar. Não, a gente é contraste. Não porque a gente vai querer. É, impor nada para ninguém, mas não tem como você não ser contraste quando você tem Jesus dentro de você. Você não vai ser a mesma pessoa mais e você vai ser imutável onde você for. Então, na verdade, você não muda, né? Você é imutável, mas você vai estar em vários lugares em que vai estar dizendo coisas diferentes, né? E você é aquela luz ali, né? Vai ser aquela luz, né? Para as pessoas estiverem desesperadas e ver em você um, um, uma esperança, né? o sinal de esperança, né, ver que enquanto elas estão agitadas, você não está agitado, você está em paz, então não tem como o filho da divina vontade não ser um contraste, né, não chegar num lugar e não ser diferente, né, ainda mais uma desordem que está, né, em todos os lugares, né, porque ainda tem vontades humanas reinando, fora fora da vontade divina, né, ainda tem muitas bagunças, confusão, né, é o período... Né, que a gente está passando com essa transição também, com essa purificação. Então faz parte. Mas você não é chamado a ser conforme o mundo, sabe? Conforme a onda. Mas conforme a Cristo, pessoa Cristo, né? outro Cristo. O Alter Cristo. Outro Cristo na Terra. Ser conforme Jesus Cristo. E quanto mais você conhecer como um galo, né? viver né, da palavra dele, colocar em prática, é ser conforme Ele. Então a igreja está lá para nos ensinar a ser como Cristo. Né? A igreja não é esposa de Cristo. A esposa é conforme o esposo. Ela vai ter o um jeito do esposo. Né? Ela vai se adequar aos modos do esposo e não aos modos do mundo, porque ela não é casada com o mundo, ela é casada com Cristo. Então, nossas almas são, devem se casar com Jesus, né? devem ser almas esposas de Cristo. E é Ele o modelo. Né? Ele é a autoridade na nossa vida. Amém? Então, né? Quantos estragos eles vão maquinando, mas não podem realizá-lo, porque nossos senhores têm atados ainda, né? Então, o Senhor vai, vai liberando, né? Porque vai ter um tempo, né? Que o inimigo vai ter o seu tempo, assim, para ele fazer a bagunça dele. Né? Foi dada essa, essa autorização. Mas é tudo regulado pela vontade divina, né? Então, quando for o maior tempo, assim, da maior tribulação, é quando ele tá, vai estar tá mais ativo. Né? Até o triunfo do Imaculado, coração de Nossa Senhora. Então, tá tudo sendo regido pela Divina Vontade. A gente não tem que ter medo. Né? Muitas pessoas que compartilhando mensagem. Vamos rezar porque o comunismo tá chegando no Brasil. Vamos fazer isso. Vamos fazer corrente de oração contra isso. Olha o que está acontecendo aqui. Porque eu não tenho conhecimento da, da Divina Vontade para se acalmarem nelas. Né? Pensa assim: a gente tem que fazer alguma coisa para intervir conta muito com a própria força, mas a questão é tudo o que acontecer está regido pela divina vontade e a nossa parte é permanecer fiel a Deus, não se entregar nunca, né? não se desesperar, mas a gente ficar cada vez mais firmes em Deus, confiando que Ele é que vai proteger, Ele, a divina vontade vai regular todas as coisas, né? todos os acontecimentos está na mão de Deus né, e a nossa parte é estar com ele, é unida a Jesus, né? Sendo outras almas, né? Vítimas de nosso Senhor, almas eucarísticas, né? Outras hostes vivas, né? Porque o Senhor vai usar de nós para levar também o alimento para os outros, a gente também está sendo outro Cristo alimentando os outros, né? Através dessas luzes, dessas verdades através da palavra criativa do orvalho benéfico dos atos na divina vontade sendo essas extensões de Deus na Terra então vamos ficar firme no nosso posto né não sair jamais né quem pode dizer como conternado eu fiquei então vendo Jesus a minha conternação Deixa eu só ver se está gravando ah tá Conferir porque às vezes parece que para então ela ficou muito assustada, né? Então, só Jesus para falar, né? Para nós, né? Contar assim: se Jesus fosse escrever e descrever como a Luísa ficou, porque ela mesmo não poderia falar, do que... nem ela, ela até ficar em choque, né? A gente também ficaria, né? Muito assustado né? A gente ficaria, né? A gente já fica. Quando a gente vê certas coisas, a gente fala: Meu Deus do céu, como o senhor falou, vai superabundar a iniquidade, né? Quando tiver nesse tempo de transição, né? Justamente pro triunfo do Imaculado Coração de Maria. Mas para isso acontecer, a iniquidade vai chegar num ponto que você vai ficar até assim: Como que pode? Parece que o homem inventou uma nova forma de fazer o mal, né? Uma criatividade para fazer coisas que você nem imagina de maldade que a pessoa pode fazer surgir. E a gente já vê. A gente ia ver coisas assim horrorosas, é, filhos planejando contra os pais, né, igual um caso de uma moça planejando contra a mãe. Eu não abri a matéria, mas assim ela tava falando mesmo de acabar com a mãe, né, para pegar todo o dinheiro dela, né, um golpe altíssimo, muito dinheiro contra a mãe. Então você vê assim, né, pai contra filhos, é aquilo que o Senhor falou tá acontecendo, né, filhos contra pais. Né? É, é muito abuso infantil, né? muita coisa acontecendo, muita violência. Né? Então, é muita coisa, é real isso, né? A Luísa. A Luísa viu tudo isso, né? Então, a gente fica assustado mesmo. É doloroso, né? Ver o homem agindo assim. Porque não é assim que foi criado para ser, né? Aí ele fala: Tá vendo, minha filha? Né? São absolutamente necessários castigos tá vendo em todas as classes entrou a podridão e a gangrena por isso é necessário ferro e o fogo para fazer que não pereçam todos tá vendo para fazer que não pereçam todos é necessário punir Não né? é necessário castigo né porque todos estão pecando não estão pecando só quem você fala assim ah, esse não, não vive na fé católica que então, ele é ignorante demais, Senhor, né? Muito, muito bebezinho, sabe de nada ainda, né? Então, é como você ver eles fazendo coisas ordenadas. Aí você fala: e aqueles lá, filho? Eu vou mostrar para vocês aqueles que fizeram um voto para mim de pobreza, de castidade e obediência. Olha lá o que eles estão fazendo. Aí você fala: o quê? Mas eles estudaram, Senhor, eles estudaram teologia, eles estudaram por tantos anos, eles, né? Se dedicaram, Senhor, né, deram suas vidas. É, pois é. Mas muitos filhos estão por interesse, porque querem. Porque é um meio também de profissão para eles. Ganhar dinheiro, ser reconhecidos, né? Se sente bonitos com aquela roupa, né? Poderosa. Muitos se sente bonitos, gente. a palavra que o senhor está me dando. Eles acham bonita aquela roupa, assim, dá um ar de poder. Igual os fariseus ficavam, né? Dá um ar de grandeza, né? uma aura de, de muita coisa. Né? E eles esqueceram que eu, filha, até minhas vestes eu dividia, eu não ficava nem com muita veste. Né? Eu dava para aqueles que não tinha. Então eu não me preocupava com a veste, com a riqueza, com a beleza da vestimenta, com o posto. Meu posto era fazer a vontade do pai e esse posto me custou muito, né, filha? Pois é, eles não querem também o, o, o sacrifício que há nisso. Eles querem só a parte boa, que é ficar bonito, né? ficar bem bonito, ficar rico, ficar importante, né? ser considerado pelos outros, a estima própria. Então, eles não querem perder a estima. E o mundo é quem dá essa estima para eles. Então, eles querem fazer aliança com o mundo. Porque só comigo, comigo é só sacrifício. Comigo não vai ter conversa fiada. Comigo é sim ou não. Né? O resto é do demônio. Então, comigo, é, a, a, comigo eu sou firme. E eles com o mundo, né? Tem Tem, vamos dizer assim, é como Jesus. Tem brechas, né? No mundo assim, tem umas brechas, não, porém, você pode sim fazer, sim, você deve ser assim mesmo, porém, dá para dar uma camuflada que ali dá para ter uma flexibilidade ali, ali Jesus não é assim. Jesus fala é sim ou não. É muito firme, como ele foi firme com os apóstolos, né? Ele foi muito firme, né? Se tu não te conformas, sendo de absoluta necessidade de fazer isso, eu não virei segundo o meu costume, e não te manifestarei quando enviarei os castigo. E não sabendo tu, e não encontrando eu quem de algum modo rompa a minha justa indignação, darei livre alívio à minha ira e não terás nem sequer o bem de fazer perdoar em parte o castigo então se a Luísa não aceitar o modo divino de operar né que é castigando então nem a parte de vítima mais vai ter necessidade já que, já que eu terei que fazer tudo sem a Luísa né porque a Luísa não quer eu vou eu não vou aparecer para ela né vou desculpa aí vou castigar eu vou castigar, aí eu vou derramar minha ira pra caramba, porque de um lado eu não ia derramar tudo, porque eu ia, ia até ela, né, para ela me consolar, pra mim ter ela como o refúgio, né, ter uma alma vítima pra, pra ela fazer a parte do, da, da, da misericórdia diante da justiça, da minha ira, pra ela poder, então, sofrer o que ela puder sofrer. O eu designar para ela sofrer para mim não castigar ao todo, mas ela não tendo ela para contrapor, né, pra, na balança, porque ela, ele colocou ela na balança, né? <laughs> e ele não deixa de considerar ela, né, nessa balança. Mas se ela não se colocar no posto dela e, e fica com raiva porque ela não quer nada, então vai, então é tipo assim, pode ser perdoado metade. Né? Mas se ela não quer que castigue nem a metade A outra metade Ela quer tudo, não tem jeito né? Tudo tem equilíbrio E não pode contra a vontade divina Que o próprio Jesus não vai contra a vontade divina Então a Luísa também não pode né? Mas se ela não quer a outra, o equilíbrio da balança Se ela quer tudo pro lado dela Não tem jeito, ela sabe Então eu vou jogar tudo pro outro lado Da ira, o que também não vai ser legal porque tudo tem um equilíbrio. Eu não quero isso. Ele não quer isso. Ele quer o equilíbrio, né? Não é? Ato... Porque senão por que, que a Luísa tá lá, né? A Luísa não tá ali à toa, né? Então ele quer contar com ela. Mas ela precisa estar, tipo você assim, tá do meu lado, né? Você tá. E aí? Eu posso contar com você mesmo? né? Além disso, o não vir e não derramar em ti aquelas graças que teria querido derramar é também uma amargura para mim. Como nesses últimos dias em que vão vir tanto tanto, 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 tenho a graça contida em mim. Então. Você não gosta de me aliviar, Luísa? O que mais te dói não é me ver sofrer. Você não quer me dar alívio? Você não quer sofrer por mim? Então, essa é a melhor forma. É eu chegar e ter como derramar em ti, né? Enquanto eu dizia isso, mostrava que queria se aliviar. E se aproximando de minha boca, derramou um leite e docíssimo e desapareceu. Então. Deus é maravilhoso, né? A forma com que ele dirige as coisas, né? Ele é ordem. Ele falou ontem na live. A divina vontade é ordem e equilíbrio. Tudo tem um equilíbrio. Tudo. Nada é demasiadamente, é, vamos dizer assim, exageradamente uma coisa e desequilíbrio na outra. Não tem como pesar também a justiça e a misericórdia ficar defraudada. Não tem como pesar na misericórdia e defraudar a justiça. Deus é ordem, né? A divina vontade é, é ordem. Ordem no amor, ordem na misericórdia, ordem em tudo, no perdão. É aquilo. Deus perdoa. Mas já pensou se Deus perdoasse, perdoasse e falasse: o homem não precisa se arrepender. Desequilíbrio, não é? Sem esforço nenhum da pessoa de se arrepender. Então não teria um amor verdadeiro. O que é o amor verdadeiro da criatura? O livre-arbítrio, então seria para quê? Se não não precisa de amor verdadeiro sem assim, que vai ter sempre perdão e pronto e não tem arrependimento então você vê que tudo tem um tem o quê equilíbrio e nós também né na divina vontade o senhor coloca a gente nesse equilíbrio né então a Luísa está sendo colocado em equilíbrio nela né a privação é para equilibrar porque não é só ficar com Jesus também não é ficar só sem Jesus então tem um momento que Jesus vem né Jesus honra a sua palavra, chama ela para ser uma vítima, e precisa justamente para ter esse equilíbrio entre não só castigar e ter a Luísa como outro Cristo né, se sacrificando. Porque ela tá fazendo aquilo que Jesus não emprestou a sua humanidade, né? Para se sacrificar, então a Luísa tá recuperando, né? Representando um humano, totalmente humana, 100% humano, né, para poder fazer esse trabalho. Jesus Cristo e Jesus representando o Pai e a Luísa e Jesus ali. Então, Deus, tudo que Ele faz, os desígnios dele, tudo opera com uma maestria muito grande. Então, nós estamos confiando em Deus que dirige tudo, né, gente? E nos dirige em tudo, equilibrando em nós também, nosso amor. Então, a gente ama as almas, a gente ama a Deus. A gente vê que é muito doloroso os castigos. A gente não é indiferente à guerra na Ucrânia. As situações, mas a gente olha a divina vontade, o Senhor nos põe nesse equilíbrio. Porque se a gente amar humanamente, ficar no humano, a gente vai falar: não faz isso, não, não, Senhor, não deixa mandar bomba ali, não, não deixa ter terremoto ali, não, não deixa ter ciclone ali, não. não, deixa ter furacão ali, não. Mas a gente vai olhar o humano, o, o, o manter, a gente vai olhar só a humanidade das pessoas e não a vontade divina, não olhar o que Deus está fazendo, não olhar o que é melhor para a alma, então. Você põe a gente nesse equilíbrio de ver as coisas nesse equilíbrio também, entendeu? Entendeu para quê das coisas? E a gente é, é ficar firme na vontade divina, né? E a gente, a, a quanto mais a gente ama é a divina vontade, né? A gente não vai mais ver problema nas situações. A gente vai sofrer o que tiver que sofrer, mas a gente sabe que faz parte que e que a cruz é por bem, não por mal. Então 21 de abril de 1903. Jesus suspende Luísa de seu habitual estado para poder castigar. Tá falando de castigo mesmo. É, tendo passado dias amargos de privações e muitas lágrimas, com acréscimo de me ver na possibilidade de que o Senhor me suspendesse do estado de vítima, como de fato me aconteceu, que porque me esforçava não podia perder os sentidos, mas fiquei surpreendida por muitas dores internas que me inquietavam, né? Muitas dores inquietando ela. Sem que eu pudesse compreender. Apenas um sonho na noite, no qual me parecia ver um anjo que me levava dentro de um jardim, no qual estavam todas as plantas enegrecidas, enegrecidas, mas eu não fiz. Não fiz o quê? Mas eu não fiz, só pensava. E como Jesus me tinha expulsado de si. Então, ao fim da tarde, o confessor chegou e, encontrando-me em mim mesma, disse-me que as vinhas tinham congelado. Nossa! Então tem tudo a ver o sonho do anjo, né? Que, que o anjo, no sonho, um anjo levou ela dentro de um jardim. No qual estavam todas as plantas enegrecidas? O que é enegrecido? Destruído? Seco, né? Deixa eu ver aqui só para me entender. Enegrecido, ah, Obrigada. Que se enegreceu, não? <laughs> que se tornou negro escuro, escurecido pela neblina, olha ele falou que congelou, né? Se tornou escuro pela neblina, que foi voz de calúnia, difamação, tal, você que sentido mais humano, né? Escurecido pela neblina. Ok, foi foi tudo enegrecido essas plantas, né? Aí ela falou que voltou, né, Em si, né? Normal, né? Natural? Aí o confessor falou para ela que as vinhas tinham congelado. No ar. Aí eu fiquei aflita a pensar nas pobres pessoas e no temor de que não me fizesse cair em meu estado acostumado para poder livremente castigar. Então ela entendeu que aquilo é um castigo, né? De, que Deus deu, né? Para nessa situação. Tipo assim, tudo tem a vontade divina, né, gente? Não, não cai uma folha da árvore se não for a vontade divina. Então, isso. Isso aí aconteceu, mas foi a vontade divina. Mas esta manhã o bendito Jesus veio fazendo eu cair no meu estado habitual. Eu mal ouvi e lhe disse. Então, a nem esperou Jesus aparecer direito e já começou a falar. Ah, Senhor, ah, e ontem se aprontou, né? O que, que o Senhor fez? Então você saiu com a, com a sua e além disso nem sequer me disse nada, né? que pelo menos teria implorado para evitar em parte o castigo, né? Tipo assim, ela falou assim, pelo menos então eu ia fazer o que o senhor falou que eu posso, né? Implorar em parte, precisando castigar, mas nem isso eu pude fazer porque o senhor saiu escondida, né? Não me deu tempo nem de te ver. E ele, minha filha, era necessário que tu que te suspendesse. De outra maneira, tu me terias impedido. E eu não poderia estar livre. E além disso, quantas vezes não fiz eu o que tu quiseste, né? Quantas vezes eu não, eu, deixei, eu não deixei de castigar, né? Eu me rendi, né? O seu pedido, né? Me rendi a sua súplica. Quantas e quantas vezes, né? Eu não fiz... Eu não olhei o seu lado, vamos dizer assim. Não é eu que... Porque assim, é Jesus que olha o lado dela e ela o dele, né? Então, quantas vezes eu não olhei o seu lado, né? Então... Ah, minha filha, é necessário que o mundo chova os flagelos. De outra maneira, por cuidar dos corpos, se perderão as almas. Ah, aí. É o que está confirmando o que está falando lá em cima. Olha o que pode acontecer se não tiver o castigo. Por que é, que é o castigo? Justamente pra, porque se tem um castigo na terra, é desapegue da terra. Tem o um castigo na ordem corporal, desapegue do corpo, né? Se tem o cacho do material, desapegue do material. Por quê? Porque se não perde a alma, gente. O mais importante é a alma. O que, que adianta? Ter pessoas só bem vestidas, bem nutridas, fisicamente, né? Ricas, né? Empoderadas, de... batendo carrão na garagem, com casa luxuosa, né? Comprando todo final de semana. E a alma? A alma feia capengando, né? Aquela roupa suja, né? Cheirando mal, hein? Pobrezinha, desnutrida. E aí? É muito sério? É muito sério? Então, tá, quando a gente vê isso, a gente entende: ah, Jesus, então se o Senhor tá falando isso no livro do céu, não tá aqui de enfeite. Então, a gente entende por que é necessário estar tendo ciclone aqui na nossa região no Brasil, né, Santa Catarina, podendo chegar nas regiões litorâneas, né? Então assim, tá assim, nós estamos entendendo aqui no Livro do Céu a gente acha o endereço dos seus atos, a gente acha a explicação precisa dos seus atos na Terra, do que está acontecendo hoje, né? Porque é o Livro do Céu é só com o Céu que a gente entende o que acontece na Terra, né? Então, nós estamos olhando através dos olhos de Deus. O que está realmente acontecendo? Se você olhar através dos olhos humanos, você vai entrar no jornal e vai ouvir um monte de coisa. E o humano vai falar um monte de coisa. Mas agora nós estamos vendo o que o Senhor está falando. É a manchete, é o jornal transmitido do céu. O Senhor está falando: é necessário que chova flagelos. De outra maneira, de outra maneira, por cuidar dos corpos, se perderão as almas. Acabou. Essa é a verdade que tem que ser considerada. Aqui não tem fake news, né? Aqui é Jesus falando. Pronto. Então você fica calmo. Ai, Ruth, esse entra o comunismo no Brasil. É necessário porque o povo brasileiro está pecando muito. Está preocupando com o corpo. Está preocupando só com, com, com a política que concede para eles alívio na terra. Não estão preocupando com as almas. Então é necessário. Ah, Ruth. Então, se acontecer, é para ficar tranquilo, é para é gente. Nós vamos sofrer muito, mas a gente sabe que, que é necessário. Sim. Hein? Não é eu que estou falando, é Jesus que está falando. Eu não sei de nada. É Jesus que está falando aqui, ó. É necessário que no mundo chova os flagelos de outra maneira, por cuidar dos corpos se perderam as almas. Então, tá tranquilo, tá favorável. <laughs> tranquilo? Tá favorável para a alma. Mesmo que não esteja tão tranquilo para o corpo, mas está favorável para a alma. E é isso que importa. O que, que adianta estar tá tranquilo para o corpo e estar tá desfavorável para a alma? O que, que é melhor? Você prefere corpo ou alma? <laughs> Seu corpo ele vai ressuscitar no juízo final. Você não tem o poder para manter ele, mas Deus tem o poder de para pode virar pó e ele fazer de voltar de novo. Igual lá em Ezequiel, lá, os ossos ressequidos, tudo criando carne e voltando à vida. Esse é o nosso Deus, ele pode tudo, ele dá vida, dá morte, tudo, né? Não tem que ter medo, ele cuida do corpo, muito mais do que nós. A gente não sabe manter nada, se a gente acha que mantém o nosso corpo, a gente tá enganado. Eu que mantenho meu corpo, Ruth. não. Você cuida dele, né? Você cuida, você vai se alimentar, você vai, mas tudo isso é por causa dele. <laughs> você não poderia mover um dedinho se não fosse a força divina. Nós estamos nas mãos de alguém que é muito maior do que nós, né? Então não tenha medo daqueles que são muito pequenos e, e às vezes tenta dar um grito e te assustar Dá um grito assim, mas é outra nada gritando para tentar ser ouvido, ser considerado e ser temido. Mas esse reinado deles é temporário, não preocupa com isso, tá? Preocupa com aquilo que não perece. Preocupa com aquilo que não perece, que que aquilo que vai, que precisa estar tá bem bonito e que só Deus pode embelezar e adornar. Preocupa com sua alma, preocupa com a alma das pessoas, da sua família, do mundo. né? Não fica preocupando com o corpo, não. Então, se vier comunismo no Brasil, o que for que acontecer, é o Senhor permitindo. Não vai ter uma folha que vai cair da árvore se Deus não permitir, se a Divina Vontade não permitir, tá bom? Eu isso desapareceu e me encontrei fora de mim mesma, sem meu doce Jesus. Por isso, ia buscando, né? Aí atrás dele. E nesse momento eu via no céu um sol diferente do sol que nós vemos. Uau! Nu! No... E junto uma multidão de santos. Ai que lindo! Olha isso. Os quais, ao ver o estado do mundo, olha só. Meu Deus, os santos até ficaram chocados, né? Ao ver o estado do mundo, a corrupção. E como se fazem zombaria de Deus aqui, ó. O que mais dói? Zombaria de Deus. É o que mais dói, gente. É a maior desonestidade que tem de zombar. É zombar. Isso não pode ser. Você vai deixar, gente? Gente, a gente humanamente falando. Você gostar de alguém zombar do seu pai? cuspir na cara dele. Então. A gente tem que pensar na dor de Deus, sabe? Mas a gente está assim, ah, não interessa o que tá acontecendo não? Só interessa que mantém dinheiro na minha conta, que mantenha comida na minha mesa, vou estocar comida. Só interessa ser minha família. Que é isso? Se Deus está castigando, é necessário, gente. É porque gosta, não? Mas é porque é necessário. É que o homem aprende apanhando mesmo. Que o homem é muito atrevido, muito atrevido. A vontade humana é atrevida. Ela precisa de, de ser regulada. Ela precisa. Então Santos viu a zombaria que se fazia de Deus. Todos em voz gritavam: Vingança de tua honra, de tua glória. Faz uso da justiça enquanto o homem não quer reconhecer mais os direitos do seu Criador. Mas como falava em latim. Eu pensava que fosse este o significado ao ouvir Eu tremia, me sentia gelar, e implorava a piedade e a misericórdia. Então, a, a Jesus tinha Luísa, né, para ser essa parte, né, do perdão, em parte, porque o Santo estava pedindo a, ving a vingança por parte do, de Deus, né, por causa do, do mal do mundo, né, por causa das ofensas do mundo contra Deus, né tava pedindo a justiça. E a justiça aí tá vendo? Então me cobrando minha ação. Né? E a Luísa é o contraste, né? Justamente para pôr esse equilíbrio que Jesus sendo outro Cristo na Terra. Jesus não tá sozinho, tem ela, nela, né? ela é um elo, né? Ela é uma coluna para ajudá-lo, né? Então ela vai estar tá sempre assim, pedindo piedade e misericórdia, né? Para que não se faça se por 100%, né? derrame 50, então. Os outros 50, né, ele usa dela. Amém? E os, os santos não poderiam fazer isso, né? Estão lá no céu, né? A Luísa não. Está na terra, sendo outra criatura, né? Que também está, vamos dizer assim, desse lado, né? Que pode pedir. Porque precisa ter uma pessoa humana mesmo. Uma criatura que está em corpo, que, na terra, né? Os santos não. Para poder fazer esse trabalho. Para ser... A uma humanidade para Jesus. Né? Então a Luiza é essa hóstia. Né? 3 de dezembro de 1903. Com a divina vontade a gente é tudo. Ó. E sem ela a gente é nada. Somos nada. Nada, nada, nada. O que, que eu sou sem Jesus? Nada, nada, nada. Né? Nada. Agora com Deus somos. Tudo e nós fomos feitos para ser esse tudo para ser cheios, cheios de Deus. A gente foi feito para ser cheio de Deus, continuando no meu estado habitual. Por pouco tempo veio meu bendito Jesus e disse, né, minha filha? Qualquer ação humana que não tem nenhum nexo com a vontade divina põe fora a Deus de sua própria criação. Meu Deus. Qualquer ato humano, qualquer ato humano, qualquer coisa, qualquer coisa que a pessoa faça, mas que não tenha nenhum nexo, nenhuma ligação, semelhança com a vontade divina. Põe fora a Deus de sua própria criação. A pessoa tá fazendo sem a cooperação de não tem Deus para sustentar a pessoa né para fazer aquela ação né mas não vai ter a vamos dizer assim é diferente você atuar com Deus porque você vai estar com os atributos dele E tudo que você fizer vai... vai poder entrar em Deus é algo saído de Deus porque você fez unida com ele Nessa consciência, nessa intenção e pode entrar nele, então vai receber todos os bens que Deus contém, que, que, que são os atributos dele. Vai ter imutabilidade, multiplicidade, vai, vai ser universal, o bem de todos, vai ter todos os atributos de Deus. E Deus é ordem e equilíbrio, então dele sai amor, sai, sai justiça, sai misericórdia, sai tudo junto, não é uma coisa só, mas puxa tudo, vamos dizer assim, tem todos os elementos de Deus, tem. Tem o sangue dele correndo naquela atitude. Tem, tem o endereço dele, né? Tem o carimbo dele, o registro dele. Ó, é de Deus. Essa obra é de Deus. Esse ato é de Deus. É uma extensão minha. É ação minha. Sou eu mesmo nesse ato. Porque essa alma fez fundida com a minha vontade. Ela fez considerando a minha vontade. Porque não é estéreo essa obra. Não é estéreo. É uma obra que tem vida. uma obra que tem. É, vitamina é uma obra que tem todas as minhas características e tudo que eu pego tem grandeza. Tudo que Deus pega, tudo que Deus faz, carrega aquilo que Ele é. Então tem Deus nessa obra, tem o próprio Deus nessa ação. Agora, fora, sem esse nexo com a vontade divina, não tem. Então são obras estéreis, porque lá no fundo tem finalidades humanas, então a pessoa recebe a recompensa humana dela, glória humana, honra, aplauso. É, coisas inerentes à terra, mas que são vazias de espírito interior, é, vazias de uma graça que vai beneficiar todo mundo. Por isso que você vê que Deus dá liberdade para o homem. É a com a vontade divina, mas ele cria muitas coisas vazias. Você não vê Deus ali, você não vê algo que, que é característica de Deus. Você, não, você vai encontrar uma, uma, um, uma obra muito grande, rica, que custou bilhões. Mas é quando você olhar ela, você vai falar assim: vamos ver se tem características divinas nessa obra. Quais são os atributos de Deus? Multiplicidade. Hum, não vi, não. É, ordem. Visa o bem de todos. É universal. Aí você vê. A hum, gente fez mais pra eles lá. Para algumas pessoas só. Vai beneficiar algumas pessoas só. Você então tá faltando muita coisa aí. Então, tem que, então não é uma coisa em prol de, de todos. Eu estava vendo uma reportagem do meu esposo do, da ponte que eles fizeram na China, né? Eles fizeram um, uma ponte no mar, né? Que vai atravessar e vai ajudar, é, vai facilitar o trajeto das mercadorias, vai, vai facilitar a rota deles de um lugar para o outro, fazendo isso através do mar. Aí quando você vê o trabalho deles, você vê que Deus permitiu, é a vontade divina, porque todo mundo tem. E com ela, alguns faz coisas egoístas, né? Com ela, coisas egoístas, mas é como se fosse assim: o um homem quer fazer aquilo e Deus permite, mesmo se não algo feio, ou bobo, sem objetivo, que não vai ajudar muita gente, mas Ele permite, né? Porque dá liberdade. Só que aí você vai olhar as características do trabalho deles e ver que teve muita coisa errada, né? Muita gente morreu fazendo isso, eles é, infligiram leis trabalhistas, eles não se importaram com a. Com o um bem comum. Nem de quem estava trabalhando. E nem que a população toda. Porque eles gastaram bilhões que cheiraram de verbas que poderiam ajudar na educação, na saúde. E eles pensaram só neles. E outra coisa. Quando você vê o objetivo deles. O objetivo deles não falou. É para glória de Deus. Que nós estamos fazendo isso. Falaram assim. Ah, nós queremos ser visto como... Como o país que tem a maior ponte já construída sobre o mar. Então eles querem serem vistos melhores do que as outras pessoas. Eles querem ser vistos como um país é, super desenvolvido, né? Que esteja, que seja o número um naquilo, que seja e, que, e não só seja que faça, porque os outros também podem fazer, mas que façam melhor, né? Que sejam uma referência, né? Uma referência, mas não uma referência como deixar um valor para ninguém. Mas deixar um, um, um poder mesmo, ó. Calem a boca, outras nações, porque nós podemos fazer tais coisas e vocês não. Olha só que nós, onde nós chegamos. Nós, o eu, o eu, o eu, o eu. Aí quando você vai olhar, tem um, um bem como não tem. Muitas pessoas que moram no país não vão ser beneficiadas, não vão poder ter é, é, essa, vamos dizer assim, dá curiosidade. Você vê uma ponte que passa pelo mar e que some na neblina, né? Mas muitos não vão poder passar por ela, né? É só para algumas pessoas no país, né? E Tem que ter uma autorização, então, tipo assim, pessoas VIPs, né? Não é qualquer um cidadão comum. Então você vê que eles não fazem isso, não tem esse pensar o bem de todos. Então o que isso vai fazer para a humanidade? Só trouxe problema econômico, ambiental, porque eles destruíram muitos corais, né? Destruíram muito, muito da vida marinha para construir essa ponte. E ainda é possível se colocar em perigo, porque é uma área de muito tufão. Mas eles tiveram a inteligência e incrível. Então, Deus é quem dá inteligência. Só que às vezes o homem usa para questões egoístas, porque não tem nexo com né? a vontade divina. Não é considerada a vontade divina, não é o ato primeiro que eles vão buscar para fazer aquilo. Né? Senhor, é a sua vontade? É o que você quer? Isso vai ser bom? Não tem se perguntar para Deus. Eles pergunta para eles mesmos. O que, o que nós podemos fazer para chamar a atenção? Vamos fazer algo que ninguém fez para gente ser tá em todas as manchetes, para todo mundo ficar intimidado ao ver como que nós somos é, grandes. É assim que eles pensam. Eles pensam em algo para estar sempre à frente, Ó, antes dos Estados Unidos, tá? Antes de outros países, tá? A gente tem que estar tá na frente. Então, vamos investir pesado em tecnologia. Não importa se vai ter gente passando fome que nós vamos tirar deles. Não importa, o que importa é que a gente seja um país considerado inteligentíssimo, que faz coisas que ninguém faz. Então não tem nexo com a vontade divina, entendeu? Porque, porque se tivesse, se Deus ainda te dissesse: não, não é tão ruim a ideia de vocês, mas vamos fazer de um jeito que não vai causar dano nenhum para nada. Tem um jeito com certeza, e que todos vão se beneficiar, mas que Deus não é assim. Egoísta não é que olha o bem só de um, então ele ia fazer algo que para ajudar todo mundo. Então, já que vocês precisam dessa ponte para passar pelo mar, vamos fazer de uma forma que ajuda todo mundo. Deus, então com Deus, faria coisas melhores, né? Mais inteligentes, porque teria informação divina, força divina e que beneficiaria, beneficiaria todo mundo. E também, eu, às vezes ia dizer, ia dizer que não, olha, isso talvez não é a melhor forma de a gente fazer, né? Dessa forma aí é mais prejuízo. Tem uma outra forma. Vamos construir então um. Não construir um trem mais rápido, mas que, que mais acelerar, né? Vai ser mais rápido, mas de uma forma assim boa, né? Que vai ser sustentável e que vai ajudar todo mundo. Vamos desenvolver um avião mais rápido, então? Mas enfim, oito eu ia dizer não tá bom. É bom que vocês vão ter o um sacrifício né, de, de ficar mais horas em viagem, de ter que esperar, de vocês verem que vocês não são o um controlador do tempo, que, que, que é graça para vocês esperar, que é graça para vocês demorar, é, levar uma coisa de um lugar para o outro, que esse sacrifício que vocês têm, que é difícil, mas que, você, que isso instiga vocês a trabalhar, a se sacrificar, a morrer por si mesmos, né, a se exercitarem. Então tem toda uma finalidade para a qual eu permito vocês fazerem coisas para facilitar a vida de vocês, mas também não permito vocês ir muito além para que vocês tenham o sacrifício do trabalho, para que vocês tenham o sacrifício de, de saber que tem um tempo que tem que esperar e que isso é importante. Para que vocês não se sintam deuses né, de tudo, mas que vocês vejam que tem limite, que tudo tem um limite e esse limite não é ruim, esse limite é ordem. Porque, porque, quando vocês querem passar todas as fronteiras, né? E querem derrubar todas as dificuldades, vocês acham que com isso vocês estão fazendo conquista, mas na verdade vocês não estão fazendo conquistas, né? Que vocês estão exagerando, e esse exagero é desequilíbrio, vocês estão mexendo numa ordem, né? Na natural das coisas, né? Como o mar tá lá, os animais do mar, marinhos estão lá. Tudo tem uma ordem, e quando vocês mexem com isso, vocês causam outros problemas, igual essa ponte. É tão egoísta, que eles falaram que ela só pode durar 100 anos, e que depois ela ia ser destruída. Então, tipo assim, tá, uma hora ela cai. Ela cai com alguém passando, ou então vai deixar um problema ambiental gigante pro próximo, né? Porque eles não vão estar tá aí, Os próximos. Ah, problemas, né? É um problema que a gente vai empurrar para frente e que o próximo seja mais inteligente e resolva. Então, tem o egoísmo. Então, se ela não vai durar, tá vendo que não tem eternidade? Que, que é uma das coisas que, que Deus faz. Tem imutabilidade, tem eternidade. Então, não tem esse carimbo de Deus ali, porque não tem eternidade. É, não tem. Ela é uma obra, uma obra perecível. E as coisas de Deus não são. Então, tá vendo como quando o um homem opera com Deus é diferente do que quando ele opera sem? Quando ele opera com a vontade permissiva, porque ele, lá no fundo tem a vontade divina permissiva, senão o homem não move um dedo, né? Então, detém a liberdade, o livre-arbítrio, mas que para eles também ver, né? Nossa, gente, a gente não é tudo isso, né? Vai para você ver. A gente pensou em fazer tais coisas de uma forma e olha para você ver como que a gente é nada, né? Como que, que lá no fundo... Por mais que a gente use todos os recursos em engenharia, a gente vai ver que lá no fundo a gente não tem domínio sobre as coisas. Também serve para a pessoa pensar. Então nada se perde na divina vontade. Que aí você, per você percebe. Você consegue fazer esse nexo depois com a vontade divina e perceber como que é diferente o humano do divino, né, Senhor? Como que é diferente o homem trabalhando sem perguntar para o Senhor e ele trabalhando perguntando para o Senhor, considerando a sua vontade? É muito diferente, né, gente? Então, até mesmo mesmo sofrer, por quão santo, nobre e precioso fosse a meus olhos, a gente sofrer. Não obstante, se não é parte de minha vontade, em vez de me agradar, me indigna, me indigna e me é desagradável. Então, até no sofrer, né, todos os nossos atos, eles precisam partir da vontade divina. E não é ficar na vontade divina é, permissiva, né? Tô sofrendo porque, em consequência do meu pecado, né? Tô sofrendo em consequência que eu bebi pra caramba e agora eu tô com a doença. Fumei pra caramba e meus pulmões estão todos pretos, tá tudo estragado. Mas ainda assim, Deus permitiu, passou pela vontade divina, né? Mas tem a divina vontade querida, né? E também, às vezes a pessoa sofre, mas a, ela não vê a cruz, ela não vê uma ligação divina. A pessoa sofre, por exemplo, trabalhando. Todos os dias é um sofrimento também, é um sacrifício, mas a pessoa não faz uma ligação com a cruz, né? ela, não, ela não vê isso como um alimento da cruz para ela, não vê como uma graça que une ela a Deus, não vê essa ligação com Deus do sofrimento dela, né? Então, às vezes sofre para muitas coisas humanas, né? Sofre para finalidades que não são para agradar a Deus. A pessoa sofre, por exemplo, para ficar numa fila para ver um show, para comprar ingresso, fica dias pegando sol e chuva, sol e chuva, frio. Pra poder ser o primeiro lá no show, né, para conseguir aquele ingresso. Então, às vezes a pessoa faz grandes sacrifícios em nome de ídolos, né, humanos, ídolos. Em nome de si mesma, né, um sacrifício muito grande para ter o corpo perfeito, para ter a aparência perfeita, né, que a ah, enfim, né, para ter aquela carreira, né? Eu vou me sacrificar, vou ficar sem dormir. E às vezes ela não pergunta se é a vontade de Deus, né? Aquele sonho que ela tem, se é o melhor para ela. Né? Então não parte da, da vontade divina, porque ela não chama Deus para participar de verdade. Ela não considera no coração dela, porque tem que ter na, uma consideração nossa, uma correspondência. Não é só da parte de Deus e tá bom. Tem que ter a parte do homem. O homem precisa voltar para a ordem. Né? Ah, o poder da vontade divina, como é santa a vontade divina, como ela é adorável e amável. A contigo a gente é tudo. Ainda que nada façamos. Então, na vontade divina, você nem precisa fazer essas coisas grandes, assim, externas. Deus não te pede isso, né? Eu, na simplicidade do seu dia, você faz grandes coisas. Aí que tá o incrível, né? Que você vê como que a força de Deus é grande, porque você faz coisas que você fala. Mas isso é nada, Senhor. Isso é nada, Senhor. Como que eu posso estar agora, Senhor, é, no mundo todo evangelizando, como se eu tivesse. Noto falante divino é, falando com o mundo todo, sem que eu só estou aqui na minha casa, não é no computador aqui gravando um vídeo. E como que pode que esse ato ser tão poderoso? Mas é porque não é um ato humano, eu. Porque se eu humanamente falasse, como que eu poderia falar com o mundo todo? Como que eu poderia levar o orvalho benéfico para o mundo todo? Como eu poderia fazer um bem universal, gente? O máximo de bem que eu poderia fazer, e às vezes até visando algum interesse, né? É na minha casa. Um bem para o meu esposo. Mas como que pode um bem que eu faço para meu esposo na divina vontade ser para o mundo todo? Ser uma reparação universal? Ser um ato de sacrifício como Jesus na Eucaristia? Como pode uma coisa dessa? Vontade divina. Não é a quantidade, não é a extensão exterior. É a intensidade que, que é uma característica da vontade divina que ela tem. E que ela contempla todos. Ela é universal. Ela é múltipla. Né? Ela é múltipla, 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 não é só uma. É muitas, muitas, muitas coisas feitas. Ela é imutável, né? Ela é imutável. Não é só hoje e, e valeu só para o agora. Né? Ela contempla todos os tempos passado, presente e futuro. Ninguém fica fora. E, e ninguém, em lugar nenhum, fica fora. No purgatório recebe, no céu recebe, na terra recebe. É espalha esse avalio benéfico para o mundo todo e, e para além mundo, né? Que, que é o céu, o purgatório. Então, tipo assim, ela é fecunda, ela dá luz a todos. Gente, é, é emocionante. Dá vontade de chorar, sabe? Tem hora que dá vontade, dá, dá vontade de chorar só de pensar nisso. Como que pode, gente? A gente fala assim, Senhor, eu não fiz nada, Senhor, nada, nada. Parece que eu não estou fazendo. A minha vida é tão comum, Senhor, eu nem saio pelo mundo pregando. Eu cuido da minha casa, trabalho em casa mesmo, dou aula para crianças em casa. Eu sou uma pessoa tão comum, Jesus, nem na minha paróquia eu atuo tanto. Se eu vou lá para ler, né, e participo do grupo de oração de vez em quando, eu prego lá. É tão. Eu sou tão assim desconhecida das pessoas. Pode olhar meus contatos do celular, Jesus. Como que eu ajudo o mundo todo, Senhor? Se eu olhar meus contatos, Senhor Jesus. Se eu olhar quantas visualizações vai ter esse vídeo, Senhor. É tão pouquinho. Tão pouquinho. Tão pouquinho, Jesus. Mas o Senhor está falando que... É porque é Deus fazendo. É ato divino. A gente acha que a gente que está fazendo. A gente... Aí se eu medir pela minha cabeça... Eu falo, não tem como, Jesus. Olha, Jesus, os contatos meus aqui. Olha se assim, o um pouco de gente que, que visualiza os vídeos. Jesus, como que isso pode ser tão grande assim? Eu só estou falando, Senhor. Não estou fazendo mais nada. Eu não estou saindo poder nenhum de mim assim. De mim não tenho nada. Eu sou nada. Eu falo sempre assim, justamente por isso, para você ver. Pra você ver que você não pode nada. E você sabe disso, que você é nada, não tem problema. Mas pra você ver o que, que é a minha vontade divina. Você nunca, nunca desconsiderar ela na sua vida. Nunca fazer pouco caso dela. Nunca fazer pouco caso dela pra você ver o seu nada. O seu o seu, o seu nada é pra fortalecer e pra te mostrar que eu sou tudo. Pra você me considerar e ver que eu que quando é Deus operando, não precisa, e é para te provar que quando é Deus operando, não precisa de grandes coisas humanas, não precisa de grandes atos exteriores, brilhantes, mas é na simplicidade mesmo do seu ato, e você me considerando nessa simplicidade, e me amando nessa simplicidade, é que eu posso ser tudo, porque você foi direto na fonte, como o ato primeiro seu, que te moveu, o princípio que te moveu foi a minha vontade, e por ela ser considerada, ela pode fazer essas coisas, ela tem esse poder. E parece nada para você, mas eu fiquei feliz. Fiquei feliz que eu só te pedi para apertar um botão e você apertou com o seu sim. Eu fiquei feliz. Eu fiquei feliz. Você abriu a sua boca e está falando e eu tô feliz por você ser minha boca. E através disso é que eu faço tudo. Gente, é muito grande. Jesus é muito maravilhoso. É a vontade divina que tudo faz, que tudo rege, que tudo governa. Porque a vontade divina ela é fecunda, gente. A vontade divina não é infértil, não é perecível, ela é fecunda. Tipo assim, dá efeito a palavra dá efeito. A palavra dá vida, não se perde nada. E dá luz a todos os bens: todos os bens. Tudo, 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 tudo. Agora, sem ela, a gente é nada. Sem ti, nós somos nada. Embora tudo façamos. Então. Eu poderia fazer muito mais coisas humanas e poderia não ser nada mesmo. E posso fazer menos coisas, mas ser em tudo. Por quê? Porque não adianta eu fazer grandes coisas se, eu, se não é o que Deus quer. É melhor fazer o que Deus quer. E se Deus quer grandes coisas, se faz grandes coisas. Se Deus quer menos coisas, ainda serão grandes coisas. Porque não é o, a coisa em si, é o que está nela. É, é quem está nela. É Deus. Agora a vontade humana ela é estéreo e esteriliza todas as coisas. A vontade divina é vida. Dá vida a todas as coisas. Gente, é bom ou não viver na divina vontade? Trabalhar com Deus é bom ou não? Viver para Deus é bom ou não? Porque não é só o que... Você também é fecundado, né? Você também não sente assim que faz. Você é uma pessoa que tem uma vida divina. Não é mais estéreo. Você não sente assim... Aquela, aquela vida assim, que tudo é estéreo, mas você sente um, um jardim dentro de você, um paraíso, tudo é agradável na vontade divina. Você, você fica cheio dessa vontade divina, iluminado, sabe? Tipo assim. Se alguém falar assim, Ruth, você é uma pessoa inútil. Se alguém falar assim para mim, Ruth, você é uma pessoa inútil inútil. Eu falo assim, depende do que eu considerar. Eu, aí eu vou ficar deprimida se eu quero ser inútil para o mundo, se eu quero ser útil para o mundo, se eu quero ser útil na visão humana, né, de ser considerada no mundo, de ser alguém grande no mundo, que tenha um, um, uma estatueta minha, que tenha museus dedicados a mim no, no futuro, que tenha um, uma coisa Aí eu vou ficar deprimida, porque eu queria holofote. Mas hoje vem na divina vontade, gente, que eu seja inútil para esse mundo, mas útil para Deus. Porque a pior coisa que tem é ser estéreo para Deus, sabe? Que Deus fala assim, ela não quer a minha vontade. Então eu não posso contar com ela, porque ela não quer a minha vontade. Isso aí é perda. e sem é inutilidade, porque nós fomos feitos para esse fim. E se a gente não age para esse fim, a gente está sendo inútil desculpa porque esse é o fim né e está aqui para nos formar para, para iluminar esse monte de bebê no mundo para que todos entendam para qual foram criados e voltem para essa finalidade que é o que Deus quer de nós preocupar demais com o mundo é perda de tempo porque nós temos um chamado e esse chamado é universal vontade divina é para todos Todas as pessoas daqui onde eu estou, no Brasil, lá da na Coreia do Norte, do Sul, na China, em qualquer lugar que você pode imaginar, no Afeganistão, todos são chamados para viver na vontade divina, vai voltar ao posto ao qual foram criados. É por isso que a gente não cansa de falar aqui, de divulgar, porque a gente sabe que isso vai ser o vale benéfico para o mundo todo, porque não são atos nossos, são atos divinos, então vai ter muita luz, né? Vai ter todas as características de Deus e vai ser levados, já estão sendo levados para toda a terra, e vai repercutir passado, presente e futuro. Ninguém fica fora. Nem quem já foi, já viveu aqui, e nem quem ainda vai vir. Amém. É muito maravilhoso, gente. Perfeito. Perfeito, 9 de março de 1906. Vê as almas purgantes irem em socorro dos povos. Vê as almas do purgatório, né, e em socorro dos povos. Continuando meu habitual estado, eu vi o bendito Jesus e muitas almas purgantes que Jesus Cristo mandava em ajuda dos povos. Então, Jesus Cristo mesmo é que ordenou, né, que essas almas pudessem ajudar as pessoas da terra, nos quais parecia que deviam acontecer muitas desgraças de doenças contagiosas. E algum algum lugar terremoto além disso quem se suicidava quem se atirava nos poços Jesus meu Deus né nos mares e quem matava outros parecia que o homem estava cansado de si mesmo nossa é em estado de cansado de si mesmo meu Deus é esgotamento total né porque sem Deus não sente a força de continuar a vida, é verdade. Por isso que é muito triste ver as pessoas, né, caso de pessoas que se suicidam, que estão com depressão, né? Muito na juventude também, né? A pessoa fica cansada de si mesma, gente. A pessoa fala assim: eu tô cheia de mim mesma, né? Não me suporto mais. A pessoa chega a se tornar insuportável pra ela mesma, né? Por quê? Porque sem Deus ela não sente força de continuar a vida. Né? ela Deus está com todos sustenta todos né mas a pessoa não não conta com isso a pessoa não conta com isso a pessoa conta com ela mesma e ela se decepcionando com si mesma chega a ficar cansada de si mesma e e procura às vezes se livrar de suas dores né? tirando a própria vida isso acontece muito gente né Aqui a Luísa tá falando disso aqui, ó, doença contagiosa, a gente teve pandemia, doença contagiosa. Tem esse negócio também da, daquela doença lá que, do macaco, eu não sei o nome, eu esqueci. Terremoto, ciclone, tsunami, tá tendo em tudo, em qualquer lugar. Suicídio, tem até o, agora se fez essa campanha, né, é set, acho que é setembro amarelo, acho que é isso, gente, eu não sei, não lembro que é a campanha contra o suicídio, porque está tendo muito, tem até um, um disque, né, que suicídio, porque essa pessoa está naquele momento sofrendo muito, para ligar, né, para entrar em contato e pra ter ajuda, né, para não se suicidar. Então estão fazendo campanhas e campanhas porque tá aumentando muito, inclusive na juventude, né, o suicídio e também a violência a fala, parece que o homem está cansado de si mesmo, porque sem Deus não sente força para continuar a vida. Ó Deus, quantos castigos, quantos milhares de pessoas serão vítimas desses flagelos? Vítimas desses flagelos. Quantas milhares de pessoas vão ser vítimas desses flagelos? Porque até disso Deus usa, né? Alguém que sofre, por exemplo, que é assassinado, mas Deus usa isso como uma expiação para ela, né? Aquela violência que ela sofreu, né? Do assassinato, né? Então, Ele está falando que muitas pessoas vão passar por situações como essa. Ela está falando que muita gente vai passar por isso. Os flagelos, né? terremotos, doenças contagiosas. Ela está vendo nosso tempo, né? Porque ela está falando quantas pessoas vão ser vítimas. Então. Nós passamos pelo flagelo da Covid, né? Todos nós passamos, né? Muitos pegaram Covid, eu mesmo peguei Covid. Então assim, molhamos nessa chuva, né? De dessas doenças contagiosas que passaram, que passamos, né? Que ainda tá. Terremotos muitos. Mas a gente já viu lá em cima que Jesus falou, né? Então a gente fica tranquilo. Eu, pelo menos, quando Jesus fala, gente, a gente fica em paz. Porque a palavra dele. Ele já falou que tudo isso tem um paraquê. De todo mal tira um bem. Até das situações de suicídio. Você pode tirar um bem disso também. Sabe? Eu creio no perdão de Deus, né? Eu creio. Se a pessoa. Né, de se arrepender, às vezes a pessoa. Tem gente que se suicida até por estar tá numa tentação muito forte, né? Então tem muitos casos que a gente não sabe o que acontece na alma, né? Que é uma coisa terrível, é um pecado terrível. Tem que ter um arrependimento muito grande. Tem que ter um arrependimento muito grande. Só que às vezes a pessoa perde o. A pessoa tá delirando já. A pessoa tá, em... tá perdendo a própria consciência. Ela tá no estado que ela não tá, não tá no seu juízo perfeito. A pessoa se matar é uma loucura. Tirar a própria vida é uma loucura. Então, assim, eu não sei. Tem um mistério muito grande aí, sabe? E as almas do purgatório ajudam nisso, né? As almas do purgatório mandavam ajuda para os povos, ó. Interessante, né? As almas do purgatório, então, atuam também em favor da, das almas. Aqui, ó. Eu vi o bendito Jesus e muitas almas purgantes que Jesus Cristo mandava. Jesus mandava essas almas, gente. O trem tá tão feio que Jesus tirou a alma do Purgatório para mandar, para ajudar as pessoas. Pode ser até que aparecia, né, para elas assim. Não sei, pode acontecer nos sonhos, sabe? Oh, não faz isso não. Vai ficar tudo bem, não se desespera não. É, procura a ajuda do padre, né? Vai na igreja tal, né? É, alertando mesmo as pessoas, né? Procura Deus, né? Então acontece muitas manifestações sobrenaturais, né? Tem acontecido, né? Muitas manifestações sobrenaturais também, a gente está vendo, né? Avisos de Deus, né? Sendo mandados, que Deus usa de várias formas para nos avisar, né? É muito sério para ajudar, porque do mesmo modo que vem os castigos, tudo, mas o seu manda também benefícios, assim, é, faz um grande chamado, né? E usa, né? Usa de sonhos, usa de pessoas, usa de sinais mesmo que ele dá manifestações para avisar o homem. Não vai por esse caminho, né? Não façam tal coisa, não compensa, né? Então, e, e por usar de nós, né? Filhos da Divina Vontade, o Senhor tem dá, mandado os benéficos poderosos nesse tempo, né? Então, a, as almas vindo do purgatório é o vale benéfico por causa da Luísa. Aí, Deus moveu até o purgatório por causa da Luísa. Olha o que Deus faz quando tem um filho da Divina Vontade: move a gente do purgatório para ajudar povos. Então, isso com certeza é o vale benéfico da, da, da Divina Vontade. Então. Por isso que hoje Jesus está aparecendo de uma forma muito incrível, né? Como aquele caso da foto, do que o rapaz tirou, ou mulher, não sei quem tirou a foto. Acho que foi um homem. E Jesus apareceu. E também, assim, aquele homem que estava fazendo ritual, lembra? Do homem que estava fazendo um ritual. Se chamou satanás, gente. Fazendo um ritual satânico e Jesus aparece para ele. Aquela alma estava num suicídio. Suicídio da alma, não é só do corpo. E olha o que, que Jesus fez. Então tá acontecendo também coisas muito incríveis, sobrenaturais, manifestações incríveis, assim poderosas. Isso é por causa do valor benéfico. Tá vendo o que que é? Tá na divina vontade? Não é pouca coisa não, gente. É ato é Deus, agindo. Tu tem que tem comer então tá roncando. vamos terminar primeiro, né? A, bar a barriga espera um pouquinho. <laughs> vamos lá. 19 de julho, ó, 19 de julho, dia do meu aniversário. 19 de julho de 1907. Na divina vontade não entram nem aridez e nem tentações nem defeitos. Então, na, na divina vontade se vence tudo isso. Ó. Aridez, porque não tem como. A vontade divina é vida. Aridez é tipo. Vamos ver aqui. Nossa, eu tô, eu tô excelente para digitar aridez, ó. Qualidade do que nossa aridez, particularmente característica do que é árido, que possui que não tem umidade é seco. A pessoa seca, né? Que é seco, secura. Aquela moridão pessoa morta, sabe? Morta, seca, fechada, rudeza, aspereza, né? Falta de brandura, de sensibilidade, insensibilidade, aridez, dureza, secura, né? A pessoa tem cara feia, né? Com sequidão. Pra tudo ela é seca, ela não tem é, uma felicidade, ela não tem um... Uma alegria com nada, com as coisas de Deus, ela não, é fria, muito fria, não tem frieza na né, divina vontade, não tem, né, não tem, nem tentações, né, nem defeitos, por quê? Porque a gente tem as, as misérias, as danças pequenezas, mas o Senhor fala, não fica olhando para isso, deixa eu olhar para suas misérias, que até delas eu uso, para te manter humilde, né, delas eu uso, eu faço às vezes aparecer uma coisa ou outra, né, eu mexo na terra do seu coração, então Jesus pede para a gente não. É porque a gente não estaciona nessas coisas. Porque se a gente sente alguma aridez, se vem depois, qualquer coisa assim parecendo com a aridez, assim, hoje parece que eu tô com tédio, hoje parece que eu tô sem graça para tudo. Eu falo, parece que tem um gelo em mim, parece que eu não tenho aquele vigor, aquela, aquela má, não é má vontade. Tipo assim, eu tenho. Tô seca, tô, tô, tô aérea, tô assim, às vezes ele manda, manda estado de ânimo, a gente recebe tudo como dele, a gente não pega como coisa nossa, então a gente não paralisa nisso. Essas coisas Jesus fala, pular as vírgulas, Jesus fala, não, não fica preso nisso, não fica se vigiando, preocupando com isso, preocupando com sentimento. Então, como a gente foca em Deus, sentimentos, essas coisas, a gente faz apesar de. Então, morre pra nós. Pode estar lá ainda uma coisa ou outra, mas a gente vai se ocupando de Deus e essas coisas vão perdendo a sua vida. Nem tentação, porque a gente não fica, ai meu Deus, eu tenho que fazer a quaresma tal, porque o inimigo tá vindo e não sei o que, e a tentação, e a tentação. A tentação vai vir se a gente ficar espreita do, do lobo, mas se a gente ficar como ovelhas nas mãos de Jesus, a gente vai ficar em paz. Né? A gente, e tudo o que, que acontecer vai ser por bem. A gente recebe tudo como vindo dele. Né? Se a gente ficar em contato com as verdades, a gente vai conseguir vencer qualquer tentação. E são até testes que Deus manda. Né? A gente, por tipo, nós mesmos, não tem força para vencer tentação nenhuma, não. O Senhor já falou que a gente não dá conta de nada. Né? Ele é que nos dá a graça. Ele é o nosso alimento. É pela força dele, a gente não pode contar com a nossa força, não. A gente é um fracote sem Deus, mas na divina vontade, a gente não é, porque ela é tudo. Não é assim? Não, não foi falado no trecho aqui de cima que com a vontade divina a gente é tudo? Então a gente tem toda a força para ir além da aridez, das tentações e dos nossos próprios defeitos. A gente não fica no escrúpulo, preso nas minúcias dos nossos defeitos. A gente bula, por exemplo. Coisa simples de defeito. Às vezes você fala alguma coisa errada, né? Eu tô aqui meditando e falei com vocês, ó, oh, minha barriga tá roncando. É a verdade. Né? Às vezes você tem umas coisinhas assim, mas você não fica. Você não fica, agora eu vou fazer outro vídeo, porque, nossa, minha barriga tá roncando aqui. Em pleno vídeo, me meu tá roncando. Ai, eu tô falando que eu meus... ah, A gente não fica nisso, né? A gente não fica no, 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 nas coisinhas. A gente pula isso. né porque Por amor a Jesus. Porque se a gente amar demais a gente. A gente vai ficar olhando para nós e vai querer ver sua perfeição e a gente não é perfeito. Deus é a perfeição em nós e Ele não quer que a gente fique olhando para nós assim. Não é para a gente ficar na nossa miséria mergulhando nela, porque isso traz perturbação e desconfiança também de Deus. Deus pede: fique-se em mim, né? Que tudo que você faça, você tire o nexo da minha vontade, aqui ó, nexo com a vontade divina. E não nexo com a sua miséria, não nexo com a tentação, não nexo com, com o que que tá falando aqui? Com a aridez, com o estado de ânimo que você pode passar com os seus sentimentos. Esquece esse sentimento. Tem dia que a gente acorda e não tá muito legal. Ontem eu tava muito aérea. Mas mesmo assim, eu ouvi os vídeos e me concentrei na, na vontade divina. Tipo assim. Se você ama mais Jesus do que a si mesmo, você esquece de você. Então é amar, é amar Jesus. É amar Jesus. E essas coisas que você sofre de oposição servem como um ato de mais sacrifício ainda. Porque você também está sacrificando. A divina vontade a gente sacrifica. Porque a gente tem que morrer para nós, para sentimento, para a tentação, para defeito. Todos os dias a tentação de fazer nossa vontade humana. Né, a tentação de. de... Qual... Olha pra você, viu? Agora cedo mesmo. O meu esposo falou assim comigo. Olha o que, que aconteceu. E na hora a vontade humana aparece, né? Então você tem que dizer não pra ela na cara dura, assim. Fechar a porta na cara dela, né? O meu esposo falou assim, ô oh, Ruth, você vai na missa comigo. Ah, não, e falou assim, Ruth, tem missa hoje, viu? Aí eu pensei, assim, ah, tá dando um recado que vai na missa hoje, que ele vai tocar. Mas ele não tá me chamando. Só que ele falou, viu, esse viu, já, já suou. Que é um aviso para mim, tá pronto. Aí eu falei assim, ah, não tô muito bem, não. Aí, ah, você vai sim. Aí na hora eu entendi. Nossa, Jesus, se conta assim, o quê? Você tem certeza? Acho que eu tava lerda quando eu falei. Tava meio lerda. Depois eu falei, Jesus. E na hora que eu falei não, eu pensei assim, nossa, eu não tô legal hoje. Eu não tô bem fisicamente mesmo. Eu não tô bem, eu tô... Nossa, eu não tô legal hoje, sabe, gente? Então, eu... aí depois eu falei assim: Jesus, como que são as coisas? Já pensei em mim. Olha o que Olha que nós falamos da Eucaristia. Meu Deus, como que eu não vou querer te receber, né? Eu falei assim: Jesus, eu pensei no meu físico, mas o senhor tá lá sendo embolado lá na Eucaristia, lá, dando sacrifício para mim, dando seu corpo e seu sangue. E eu tô preocupada comigo porque o meu corpo não tá muito. Não tô muito bem fisicamente tá assim, não se ou não é uma oportunidade de morrer pro meu humano minha vontade humana não falou oh, hoje você não tá legal mas seu marido falou você vai Jesus está falando eu falei não pelo senhor eu vou eu entendi que era a divina vontade para mim ir porque ela que me move para ir para igreja para tudo não que eu eu tô dizendo o seguinte porque eu vou no, nos domingos né mas na semana assim, é mais, ela que me move assim, para assim eu, eu fico em paz, ela que me leva para os lugares. A divina vontade é que me aponta a demanda do dia, né? Só que na hora, às vezes, na hora eu pensei um pouco no meu físico, eu pensei em mim, pensei que eu não tava muito bem, sabe? Eu então, não estou muito legal, mas aí a gente morre para isso, né? Para essas coisas, nossas. Para fazer a vontade divina, né? Sacrificar todos os dias. Então, a tentação também de fazer a nossa vontade. A gente se coloca em último, gente. A tentação de querer, às vezes, colocar a gente em primeiro lugar. A nossa necessidade em primeiro lugar. É todos os dias. Então, na divina vontade, se você diz divina vontade, reina na minha vontade. Eu escolho a divina vontade, meu, meu humano. Se a divina vontade te regina e ela está sendo considerada, você disse sim para ela. Então não entra aridez, nem tentação e nem defeito, porque a divina vontade ela é perfeita, tudo o que ela faz não tem defeito. A divina vontade é perfeição, né? Na divina vontade não entra tentação, né? A divina vontade é santa, é pura e nem aridez, ela é viva, ela é feliz. Né? Então você recebe a felicidade de Deus, esse vigor e essa força que faz você, pra, é, apesar de, esse apesar de é na sua vida, né? Que faz você ser constante e fazer qualquer coisa apesar, de, apesar de você mesma. É a vontade divina. Ela supera tudo, gente. A vontade divina supera tudo. Então, tendo falado com a pessoa sobre a vontade de Deus, eu tinha me escapado de dizer-lhe que, estando na vontade de Deus e sentindo-se árida, se encontraria também em paz. Ela falou com uma pessoa sobre a vontade de Deus. A Luísa falou com uma pessoa sobre a vontade de Deus. Aí ela falou que escapou dela. Parece que ela não queria falar isso, mas ela falou. Tinha me escapado dizer-lhe, tinha me escapado dizer-lhe que estando na vontade de Deus e sentindo-se árida, se encontraria também a paz. Depois encontrando-me no meu habitual estado, o Bendito Jesus corrigiu-me dizendo: Que legal, gente! Jesus corrigindo. Ele faz isso com a gente, né? A gente fala alguma coisa que não teve aquele entendimento certinho e ele corrige a gente e faz isso com a gente na comunidade, né? Tá vendo como é Jesus que dirige a comunidade? Olha que bonitinha a atenção de Jesus, ele não perde nada, né? Opa, tem um detalhe lá que precisa ser revisado, tá? Vamos revisar uma fala sua. Né, que você falou com muita. Eu vi sua intenção de ter falado aquilo. Você estava falando sobre, com a alma sobre a vontade divina. Só de estar falando com alguém sobre a vontade divina, para mim já é muito. É tudo. Mas, né, teve uma. Eu vi ali que naquilo que escapou dos seus lábios, eu vi que você ainda não estava entendendo. Então, eu estou te corrigindo. Ele faz isso com a gente. Tá? E a gente não tem que ter vergonha disso, não. Tem que ficar feliz. Porque se a gente não. Criticar quem nos corrige, a gente tá criticando Jesus, porque é Jesus quem está dirigindo essa comunidade é Ele que faz desse jeito. Ó, minha filha, presta muita atenção. Jesus fala assim com a gente. Gente, presta muita atenção no que vocês estão falando, presta muita atenção no que está sendo falado aqui. Ouça de novo, ouça de novo. Gente, presta atenção no que Jesus está falando aqui. <laughs> Quando falas de minha vontade. Porque minha vontade é tão feliz. Que forma a nossa mesma bem-aventurança. E a vontade humana é tão infeliz. Que, se pudesse entrar em nossa, destruiria a nossa felicidade. Ela seria tipo aquela pessoa que estraga a festa, tá? Pensa que a vontade humana é a que penetra que quer estragar a festa. É aquela pessoa que quer estragar a felicidade do outro, né? O outro tá feliz, tem motivo para comemorar, né? E a, e a vontade humana é aquela pessoa sem graça, né? Que quer dar o um balde de água fria em todo mundo, né? E acabar com a festa. Então, a vontade humana é a louca da casa. <laughs> ela quer atrapalhar tudo. Ela quer fazer confusão onde só tem paz e felicidade. Então, se ela pudesse entrar, o que não é possível. A vontade divina não entra. Uma vontade humana, né? A vontade divina, quando ela rege, ela é dominante, né? Ela é ordem e equilíbrio. Ela rege, ela impera. Se pudesse entrar em nossa, destruiria a nossa felicidade e nos faria guerra. Então, ela é atrevida, ela quer arrumar briga, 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 briga. Ela é encrenqueira, sabe? Ela é encrenqueira. Por isso em minha vontade não entra, não entra. Coisas que são comuns da vontade humana, que é aridez, tentações, defeitos, porque a vontade humana, a vontade divina é feliz. Ela é muito feliz, né? Plena, né? Nela não falta nada. Ela é feliz, feliz, completa, realizada, plena, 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 plena. E ela não é um dia feliz, outro dia não, porque ela é plena. A vontade divina é imutável, então ela é sempre feliz. A vontade humana é que é infeliz, a vontade humana não está satisfeita com nada. A gente sabe, a gente sabe, né? A gente comeu desse prato, né? A gente sabe o que é. Que realmente, nem sempre, a, a, a gente se deixa levar pelos sentimentos A vontade humana, é os sentimentos que rege a nós, controla nós. E a gente está sempre aborrecido. E quando a gente está aborrecido, aí eu estou aborrecido com o um computador que não está funcionando hoje. Aí amanhã o computador funciona para me deixar feliz. Aí eu vou ficar brava com um problema no, na pia na pia aqui da minha cozinha. Deu um problema aí. Outro dia a pia tá boa. Aí acaba a luz. Eu tô brava com a luz, né? Depois eu tô brava com o computador de novo. Nunca tá feliz de verdade porque quando uma coisa soluciona ela arruma confusão em outra. Ela sempre procura motivos, né? Então, a vontade humana é querer é problema, ela é xarope, tá? A vontade divina é sempre feliz, porque ela não está presa a essas questões, não é isso que define ela. Não é as situações boas ou não tão boas, ela é feliz porque ela é feliz, ela é a vontade divina. Ela tem tudo, ela não precisa da, de, dos acontecimentos para ser feliz, ela é feliz em si mesma. Então quem tem a vontade divina é feliz em si mesmo por ter essa vontade divina. Então as coisas que acontecem não podem te abalar ao ponto de te fazer desistir, de te fazer infeliz, porque você tem uma vontade divina que é a sua fonte de felicidade. Então as outras coisas não são sua fonte de felicidade, são secundárias e que às vezes são boas ou não tão boas, mas você recebe tudo também com vontade divina, porque você já tem uma vontade divina que te sustenta, que te alimenta constantemente, se você permanece nela tá por isso em minha vontade não entra nem aridez nem tentação nem defeito nada nada disso nem inquietude nem frialdades porque minha vontade é luz e contém todos os gostos possíveis tá então, a vontade divina tem felicidade até nas situações inoportunas porque você fala comigo, mas Ruth, A gente não tem estado de ânimo. Você não falou que nem sempre a gente está. Às vezes a gente está frio. Você mesmo não falou que hoje você não está legal. Você não falou que às vezes a gente não sente essa felicidade. Mas nós estamos num mundo de, ainda, né, em, em transição. Tem vontade humana regendo. O inimigo está aí, né? A gente tem essa realidade e também a gente tem a realidade de que Jesus, né? A gente sofre as penas dele, né? Que as criaturas causem ele desabafa em nós. Então, estamos como oxas sendo oferecidas em sacrifício e recebendo os estados de ânimo de Jesus, tudo que ele sofre, né? Somos sentinelas recebendo tudo que sofre das criaturas em nós para a gente também fazer reparações. Então, nós passamos pelos estados de ânimo de Jesus, mas nós temos dentro de nós paz, não tem? A vontade divina é paz. Que, mesmo nessas situações, a vontade, a vontade divina é paz. Jesus sempre viveu na vontade divina e ele passou por tudo. Ele, em, nele passou todas as culpas, tudo que não era dele, mas se tomou sobre si: as frialdades, as inquietudes, os defeitos, as tentações, a aridez. Na sua humanidade, ele reparou tu, tudo isso e na sua divindade, a força divina feliz que dava toda a força para ele passar por isso. Assim é com a gente, a gente tem essa realidade da nossa humanidade, da nossa pequenez e de estar ainda no mundo, né? Que está ainda em desordem, né? Os seres humanos estão fora da ordem. Nós estamos ainda nessa transição e vivendo essa realidade. Então, tem tentação, tem defeitos, tem inquietudes, mas nós temos uma vontade divina que nos mantém felizes, apesar de que nos mantém bem. Que a felicidade não é só ficar rindo, mas é você ter essa estabilidade, de você ter essa confiança em Deus, que apesar das situações, você sabe que está tudo bem, você está em paz, você dorme em paz sabendo que Deus está com você, que Ele está regendo a humanidade e que Ele tem a mão em tudo para fazer as coisas, que a gente não precisa temer nada. Temer por nós mesmos, nem pela nossa própria vida. Se a gente tem Deus, tem algum motivo para temer? Né? Tem algum motivo então para ficar infeliz? Não tem. Porque a gente tem a vontade divina, né? a gente encontrou o nosso lugar. Quando a pessoa encontra o lugar dela, sabe quando a gente fala assim, eu, eu me encontrei? Quando a pessoa encontra o posto dela, ela é feliz. Então nós encontramos, né estamos voltando para a felicidade, que é voltar para a ordem. E quando a gente volta para essa ordem, é felicidade. Então nós temos uma felicidade muito grande dentro de nós que nada vai tirar. A felicidade tem tá conexão com Deus, de ter Deus na nossa alma e de viver com ele. Então, as coisas da terra, as guerras, as brigas, as confusões, os defeitos, as frialdades isso não é empecilho para essa felicidade que só Deus pode nos fazer feliz e ele nos faz feliz. Como que eu vou falar da vontade divina se a vontade divina está em mim? Como que eu não vou ser feliz? Como que eu vou falar assim? Gente, eu sou a filha da Divina Vontade. Ai, a Divina Vontade é muito boa, viu? Ó, oh. muito legal. Não, a Vontade Divina é, né? É. Não, eu vou declarar isso com todo o meu coração. Gente, a Vontade Divina é perfeita. Eu sou a pessoa mais feliz do mundo. E todo mundo que vive na divina vontade sente que é a pessoa mais feliz, sabe? É igual no céu, né? É a felicidade celestial. Você sente que você é a pessoa mais feliz do mundo, dá vontade de explodir, de felicidade. Aí fulano fica, eu que sou mais feliz. Não, eu que sou, eu que sou, porque você se sente feliz mesmo. Eu sinto essa, essa felicidade, que mesmo quando eu sinto os estados de ânimo, eu sei que são de Jesus. Então eu fico feliz por participar das penas dele, sabe? Às vezes dá um tédio, vem uma coisa assim, um cansaço da terra, mas tudo isso eu sei que é permissão dele. Mas eu fico feliz. Acho que eu quero sair da vontade de divina? De jeito nenhum, porque eu sei muito bem o que é ser infeliz. Eu era muito triste, gente, eu era muito triste. Muito, muito, muito. Eu não conseguia nem dormir de tristeza. Eu tava doida com essa felicidade. Eu sabia que tinha algo a mais, mas eu não sabia o que era. E agora que eu encontrei algo a mais que eu achava que nem existia, o que eu tava querendo. Eu tinha um sentimento de querer um infinito que eu nem sabia que existia. E agora que eu encontrei, vocês acham que eu quero sair? Então eu, eu calo minha boca mesmo. Toda hora que eu quero chiar, que a vontade de humana quer é chiar, que a vontade de humana é quer é se aborrecer, que a vontade de humana quer é chutar o balde. Não. Opa, cala a boca! Nossa, eu não quero voltar de novo naquela felicidade, não. Vale apenas qualquer sacrifício para me manter na ordem. Meu Deus. É uma vida feliz, gente. Você tá feliz no mundo desse é. Gente, você vê como que a vontade divina é. Você, você tem todos os motivos para não estar tá feliz. Se você for olhar pelo mundo, pelo por, por, por coisas externas uma guerra. Mas quando você tem Deus, é você vê que realmente é verdade o que Jesus está falando: que na divina vontade não é infeliz, não entra aridez, que ela é felicidade, que ela é uma festa. E é assim mesmo, a gente a gente muda, a gente muda. Dentro de nós é uma felicidade. Que por mais que aconteçam as coisas, por isso eu falo falar com meu esposo, que às vezes ele briga comigo. Porque ele acha que. Que ele acha assim: nossa, Ruth, mas você não liga para nada com viagem, com isso, com aquilo. Porque é, é. Igual ele falou comigo: vamos sair? Eu falei: vamos, que dia? Aí eu falei, parei de ser xarope. Eu falei: vamos então. Mas assim. Ele não vai ver uma esposa infeliz falando, nossa, se meu marido não me leva para sair, se meu marido não compra coisa para mim. Ele vê que eu tô feliz com o que tem, eu, eu preparo o que tem para comer, eu preparo o que tem. E eu tô sempre feliz, eu, eu não reclamo de nada, né? Tipo assim, eu tô feliz, e mesmo quando eu tô passando mal, ele vê que eu tô, eu tô tranquila, eu tô continuando fazendo as coisas. E ele fica assim, sabe, olhando. Então ele vê assim que... Que meu esposo também fica feliz e fica tranquilo, porque ele não arruma guerra também com ele, não arruma confusão com ele, entendeu? Então ele então essa felicidade é real, não é não é uma felicidade assim, que toda hora eu tô pulando e rindo. É meu interior, tá sorrindo, né? A minha alma tá feliz, sabe? Porque eu tenho paz dentro de mim. Eu tenho paz. E é o grande sinal da vontade divina, é a paz. Eu tenho essa paz constante, sabe? Que. Eu acordo e ela tá lá, né? E às vezes eu vejo a, a, a minha pequenez, né? A fraqueza, ou nada, mas eu lembro, tá tudo certo. O certo é que eu seja nada mesmo, tá certo. Porque se eu ficar sendo muita coisa, aí é o problema. Mas o certo é que eu não, eu não tenho que me assustar se eu não sinto a vontade, tá certo. Tem que sentir vontade, tá certo. Se eu tô, eu sinto esse nada, esse vazio, tá certo. Tá certo, tá, tá tudo perfeito e favorável pra vontade divina reger esse dia. Então as coisas acontecem, entendeu? Essa vontade divina tá toda hora na minha cabeça. E é assim, uma coisa assim, que não é pesado, não é pesado. É leve demais, sabe? É muito leve. E essa certeza é tão grande, tão grande, tão grande, tão grande que tem eu vejo as coisas, notícias, né? Jesus manda, Jesus mostra, Jesus mostra as situações. Dentro de mim, ele. Dentro de mim, ele fala. Eu sinto a dor dele em muitas situações. A gente sofre junto com ele, mas sabe que isso tudo faz parte da vontade divina. né? E a gente não é pegado a nada. Nem essa sensação nenhuma. Então se viu uma aridez, se viu uma coisa, tá tudo certo. É a vontade divina, igual a Luísa a privação. E ela não estava feliz. Quando ela tava privada de Jesus, ela não tava sentindo essa felicidade da vontade divina. Então, às vezes, você oculta. Ele não fala que oculta o amor dele, porque senão a gente morre, né? Que se a gente ficasse feliz o tanto que deveria ficar, gente, com a vontade divina, a gente morria. Explodia. Então até isso ele regula. Então tá tudo certo. É porque eu tô na Terra ainda. Eu não consigo sentir essa, essa isso tudo do jeito que ela é. A vontade divina é muito grande. Ela é muito maior que eu. Então eu consigo sentir um. Dentro dela ainda tentar tá regulado. Eu sinto tanto que dá, mas tem véus tampados para mim dessa felicidade, dessa plenitude. Que no céu é uma explosão, gente. No céu você explode, né? É uma explosão. E aqui na terra é contido, né? Restrito, é guardado, é velado por um véu. Amém. Deus sabe o que faz, e eu acredito nele, em cada palavra dele, em cada vírgula que está aqui no livro do céu, né? Minha vontade ela é lusa, ela tem todos os gostos possíveis. A vontade humana não é, ela é uma gotinha de treva toda cheia de desgosto, né? É um pingo preto no meio de uma água limpa. Aí você pega um pingo de tinta, né, e joga naquela água limpa, né? Então, assim, ela é treva, não compensa, não compensa viver na vontade humana, gente, não compensa. Assim, se a alma já está dentro do meu querer antes de entrar, antes de entrar ao contato com o meu querer, a luz lhe dissipou a gotinha de trevas para poder tê-la em si. O calor derreteu o gelo e a aridez e os gostos divinos tiraram os desgostos. Minha felicidade a libertou de todas as infelicidades. Eu sinto liberta. Eu sinto essa libertação que Jesus fez. Eu sinto. Como que eu posso falar dessa libertação? Vamos lá. Acho que uma das coisas é o fato de poder pôr a cabeça no travesseiro e dormir. É muito ruim você preocupar com coisas que está fora do seu controle e você achar que está no seu controle. Você confiar na sua própria força e, e ficar triste com medo do amanhã, do futuro, com medo de perder as pessoas, com medo disso e daqui, porque você não conhece a vontade divina, não sabe como ela trabalha, não conhece Deus, não sabe como que Deus faz as coisas. Ama alguém, mas que não conhece direito. E tudo por ser incerto, tudo é inseguro. Enfim. Enfim. Eu fico em paz. Ele me libertou de muita coisa. Imaginações. Imaginações. Muita treva, gente. Muita treva. Muita treva apego demais ao meu, ao meu esposo que antes era no meu namorado, né, então era um apego terrível, eu achava que eu tinha que pôr uma corrente nele pra vigiar ele, né e eu sofria muito com tudo tudo, com tudo que me falava, que pensava de mim, aquilo me tirava a vontade de comer né, uma depressão terrível a gente é muita coisa e você faz os 31 dias com Maria e já é uma luz, né Pecado, gente, não, sabe o que eu não tô citando? Pecado, não pecar, libertação do pecado. E você fala assim: eu achava que o pecado era a coisa mais difícil de se livrar dela, sabe? Eu acho, porque eu sempre falo, né? Vencendo o pecado, você tem santidade. Então eu pensava assim: então é muito difícil não pecar. Mas eu fazia escrúpulo de tudo, nem sabia o que era pecado e o que não era. Fazia escrúpulo de tudo, que são esses defeitos aí, ó. Eu fazia escrúpulo de tudo. E hoje não. Você não ser escravo de si mesmo é maior libertação, gente. Você acha que era livre e não era. Era escravo. E agora vive realmente livre. Você, você não tem que dar satisfação nem para si mesmo mais. Tipo assim: só pra, é pra Deus. É você e Deus. É só homem e Deus. Sabe? Você tem que se ocupar de amar a Deus. Isso que é liberdade. Eu ficava muito preocupada com o humano, com o mundo, com o mundo de pessoas na minha cabeça, de correspondência com isso, com aquilo, com o que fulano tá pensando de mim. com... Aí deixa eu tentar falar outra coisa, deixa eu tentar impedir que aquela pessoa pense mal de mim, preocupação com pensamentos humanos, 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 pessoas, pessoas eu, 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 que eu achava que eu sentia em relação a mim. Eu só via eu o tempo todo, não conseguia esquecer de mim e agora poder por Deus, em primeiro lugar realmente de verdade viver aquilo que já está ensinado na igreja mas trazer isso para a vida de verdade tirar da gaveta amar Deus sobre todas as coisas o próximo como a si mesmo e mais do que a mim mesmo né eu fico em último amém gente que libertação então é felicidade você ser livre para amar a Deus de verdade, inteira, inteira naquilo que você está fazendo, está inteira nisso, é tudo. E é Deus que está fazendo tudo isso, não sou eu e você assiste Deus na sua vida. Como que você não vai ficar feliz de assistir Deus na sua casa, na sua casinha? Essa é a casinha favorita de Deus? Como que você não vai ficar feliz de contemplar Deus? E felicidade é, é não ver Deus. Quando você vê Deus, você é feliz. Né? Amém? Último trecho pra gente encerrar. 19 de julho também? Ai, ah, eu acho que eu já li de tudo. É porque eu, eu acho que eu misturei um trecho com outro. Não, não. Pera aí, gente. Deixa eu ver o que, que eu fiz aqui. Ah, tá certo. Eu que, que viajei aqui. Tem mais um trecho mesmo, tá? É 14 de julho de 1909. Só Deus pode infundir paz na alma. Aí, ó. Confirmando tudo para fechar com chave de ouro. A paz. Tô falando da paz, né? Ai, Jesus. Só o Senhor mesmo que pode pôr essa paz de nós. Essa paz vem de, vem de vós. Eu acho, eu queria a paz com, com as minhas forças, né? Hum. Não dá. Tenho passado amargamente com a privação de Jesus. Então, não tá não está feliz, está né? amarga, tá, mas está dentro da vontade divina. No máximo, faz-me ver como a sombra ou um relâmpago, e às vezes também afogurações, parecia que fugia. Minha mente era perturbada pelo pensamento de que sendo Jesus tão bom, quão cruelmente me deixou. Ah, talvez não fosse ele que vinha, sua bondade não me teria feito isso. Ela ainda tá conhecendo Jesus, né? Cada tá saber assim, Jesus é tão bom. Como ele pode ser cruel comigo, né? Mas ele mesmo, né? Que, que, que nos açoita também. O seu amor, né? Ele tudo é o amor dele, né? Que também judia de nós, de certa forma, mas é uma judiação boa, né? É tudo é ele que tá fazendo, mas ela ainda tá conhecendo esse modo divino, né? Que é muito acima da compreensão dela de Jesus. Que ela fica com aquela imagem de Jesus misericordioso, lindo, bonzinho, que não briga, né? Que não fala mais firme, né? Mas não. Aqui ela tá vendo o Pai, né? Tá vendo ele inteiro. Santíssima Trindade em peso. A Divina Vontade, né? Quem sabe se não foi o demônio, ou minha fantasia, ou bem sonhos, mas no âmago da alma. Não queria saber disso. Queria estar em paz. Então. Lá no fundo, ela não queria se perturbar com esses sentimentos, mas Deus permitiu ela passar. Ela ficava tudo fechado para ela, essa escuridão que fez ela perguntar: será que é o demônio que me enganou esse tempo todo? Será que é fruto da minha imaginação? Ou só é um sonho que eu estou vivendo? É um sonho, né? Então o Senhor permitiu ela passar por essa escuridão, né? Mas lá no fundo, a intenção dela, apesar de. Queria estar em paz. E parecia que se afastava de tudo. Se adentrava sempre mais na vontade de Deus. Então, então apesar dessa escuridão, podemos dizer que é um grande teste também que ela está passando. Né, Para conhecer mais Deus, saber que, que Deus faz novas conquistas. Né, apesar dessa privação e dessa situação tão difícil. É mais conquista que Deus faz na alma dela. É mais coisa que Deus está operando na alma dela. Então, ela fala, ela viveu realmente isso aqui, ela passou por esses pensamentos, Deus permitiu ela sentir tudo isso, tá? Pensar que é fantasia, pensar que é sonho, é âmago, a, a Aline até já partilhou com a gente que ela viveu isso, ela passou por isso também, igualzinho, tá? Mas lá no fundo é que ele está em paz, então a alma, apesar de a alma, aí é passando o teste como? Sentindo né, e reafirmando com toda a intenção dela que ela quer estar na vontade divina, não importa se você está parecendo que é fantasia na minha cabeça, se é demônio, se é um sonho, o que importa é que eu quero estar aqui, é o melhor lugar. Foi a paz que eu encontrei, eu encontrei o um amor de verdade. E eu não largo a divina vontade por nada, então, e com isso né, se afastava de tudo e se adentrava sempre mais na vontade de Deus. E que se escondia nela, tomando um sono profundo, no seu santo querer, para ela adormecer de todo esse pensamento, né? E não há maneira de. Que... Então ela pôs o coração dela nisso, ela se descansou na vontade divina, e não ficou é, afundada, né? desesperada nesses pensamentos. E não há maneira de que desperte, parece que o bom Jesus. A encerra tanto no seu querer que nem sequer deixa que se encontre a porta para poder tocar e fazer-se ouvir, que Jesus deixou. Então, ela não só entrou, ela se afundou na vontade divina. Ela não ficou perto da porta ouvindo por fora esses pensamentos. É fantasia da sua cabeça, pode ser um sonho. Ela se concentrou em Deus. É o que a gente tem que fazer também. Tá? Talvez a gente não passe por um algo tão forte como ela passou, mas o Senhor permite com situações, ele testa também a gente para ver se a gente vai se afundar no problema ou se a gente vai se afundar na vontade divina dele mais ainda. Se apertou de cá, você mais se enfia no mar ainda. Você vê, nossa, então eu preciso ficar mais ainda com Deus, mais ainda é, com a minha mente, com o meu pensamento, né, meditando do que pensar no meu sentimento. Se meu sentimento está gritando tanto hoje, então eu vou me concentrar mais ainda nas verdades, me concentrar mais ainda nele e não ficar pensando, né, não ficar olhando na porta, não ficar dando minhas escapadinhas para ficar olhando o sentimento e ficar perturbada por causa disso, né? Afastar mesmo da sua mente esse pensamento, né? Sai para lá, sai para lá, né? O que importa é o que Jesus falou aqui, Foi o que na, ele falou hoje comigo e essa verdade para mim é muito mais re... essa verdade bem é real e muito mais importante que o senhor falou assim que a vontade divina é paz, é felicidade A verdade de Deus é que me sustenta Então se vier qualquer outro sentimento outra coisa eu não vou ficar presa nisso né? Porque eu vou me concentrar no que Jesus está falando. E Jesus está falando para me ficar em paz. Jesus está falando que a vontade divina dele é felicidade. Então, eu vou, fazer, eu vou seguir o exemplo da Luísa. A Luísa mergulhou no divino querer. E quem deu essa graça? É tudo o Senhor. Tá? Então, ela ela dormiu né, nessa palavra. A verdade de Deus é esse. É um anestésico para você, é uma vitamina, é um calmante, né? Que a palavra de Deus é que vai acalmar você. Se você ficar sem ouvir Jesus, sem buscar as verdades dele, e, e ficar zangado, e, e voltar pro seu eu, e ficar com seus pensamentos, você fica perturbado, você está dando audiência para aquilo. Agora, se às vezes você não pode evitar, tá muito forte, às vezes é um teste, se o permite. Mas aí que tá, você vai ficar sempre, mesmo que você só consiga, pela sua intenção, falar: não, mas eu quero o Senhor, eu quero o Senhor, eu quero o Senhor, eu confio em vós, eu confio em vós, eu confio em vós, eu confio em vós, eu confio em vós. Confio em vós. Ele vai ver o seu interesse, ele vai ver o seu esforço, ele vai ver a sua entrega, né? Então não é para ficar conversando com você, é para falar: Jesus, olha o que tá acontecendo, esses pensamentos, se for uma tentação que permitiu uma situação, né? Ele falou, na divina vontade não entra essas coisas, porque a vontade divina é muito mais poderosa. Que A vontade divina é paz. Então, essas coisas. É, é quer dizer o seguinte: isso não faz parte do, da, da vontade divina assim. Não é a vontade divina essas coisas. Isso é para você identificar o que é tentação, identificar o que é pensamento humano, Para você saber identificar. Mas ele permite você passar por isso. Aí você vai reafirmar o seu amor. ao senhor. Eu não acredito em mim. Eu não acredito nesse pensamento humano, eu acredito no senhor. Ah, então é verdade, filho. Você tá realmente acreditando em mim. Porque na hora que eu te permiti passar por isso, você negou a si mesmo. Você negou essas situações. E você acreditou que minha vontade divina é maior do que qualquer coisa. E você não. Você ficou assim, um pouco assustada, porque você é pequeno, né? Diante dessa tentação, diante disso, mas você confiou em mim. Você confiou em mim. Você não me negou na prova muito bem é isso que eu queria né então, é muito importante tem gente que passa a pistola de ânimo de Jesus e acha que é dela e sai abandona tudo né porque acha assim ah Jesus ele então, a divina vontade falou que é paz é felicidade eu estou passando por isso e a pessoa não entende que é o um momento então dela de ela vai sofrer aquilo ali na divina vontade mas na, a paz vai dizer para ela o seguinte, fica em, em paz, porque isso faz parte, é Jesus que está te mandando esse, esse estado de ânimo, não fica pensando nisso, né? oferece isso para Deus, aproveita disso para você usar como um fomento maior de amor, porque Jesus fala assim no livro do céu, se a gente se ser perfeito, não ia ter mais aquele fogo de amor, aquele ardor que te move a querer amar ele mais ainda. E quando você vê a sua debilidade, a sua pequenez, isso faz com que você queira mais ainda se aproximar dele, que você ainda confie mais nele e duvide de você. Esse passo de você dizer: Eu sou nada, mas o seu é tudo é muito importante. Entende? Então ela, ficou, ela se deixou ficar né, na divina vontade. E nem sequer deixa que encontre a porta para ela tocar e fazer ouvir que Jesus a deixou. E ela dorme e se está em paz. Igual Jesus dormindo lá no barco balançando, né? O barco, né? A gente tá balançando. É a corrente mundo, gritando, é a carne, é o inimigo. Mas você tá como Jesus. Repousando na vontade divina. Como que se repousa? Se debruçando na palavra dele, né? Se debruçando aqui no, no livro do céu. A mente, não encontrando nenhuma resposta, diz entre si: Só eu devo me zangar? Também eu quero tranquilizar, me fazer a vontade de Deus. Venha que venha, contanto que faça sua vontade. É o que a gente tem que falar. A mente, não encontrando nenhuma resposta, diz entre si, sou eu que devo me zangar? Também eu quero tranquilizar, tranquilizar, me fazer a vontade de Deus. Venho o que vier, contanto que seja feita a sua vontade. Esse é meu estado presente. Então, esse é meu estado presente? Venha o que vier. a vem esse estado de ânimo? Mas eu, eu devo me zangar com isso? Eu devo ficar pensando nisso? gente é está diante de Jesus né vou oferecer para ele hoje essa, essa situação eu também quero me tranquilizar não, não em mim mesma mas na vontade divina né eu vou ficar em paz na vontade divina tá tudo certo Jesus também passou por isso ó você pode até né, conversar com você se você precisa né no, de um tempo até se acalmar, não, mas vamos pensar. Será que Jesus não passou por isso? Não, opa, eu li lá e voltou até isso, isso, isso aconteceu com Jesus. Olha só, nossa, então tá tudo bem. Eu tenho que me zangar com isso, né? Eu tenho que ficar na vontade divina, onde não entram essas coisas, onde só tem paz e ficar com ela, né? E ficar na vontade divina, entrar na vontade divina e ficar nessa paz, nessa, nessa tranquilidade. né? Isso vai passar, até passar. Isso, e tem que sentir, sentir faz parte, se assim, não sentir não tem prova, não tem, não tem teste. Sentir faz parte do sacrifício, tem que sentir. Não tem como você não sentir, né? Como que você vai, que sacrifício tem nisso, né? Não, você está sentindo aquilo, mas você não fica preso nisso, né? Você não fica preso nisso, você se concentra no que tiver que fazer, né? A gente não, não sai para trabalhar com dor, sem dor, né? Com dor de cabeça ou não? A gente não não faz as coisas que tem que fazer, senão o chefe te manda embora. Nessas coisas, você sabe? Então, com Deus é a mesma coisa, e mais importante do que tudo. Vai? a gente não vai deixar de fazer as coisas para Deus porque não tá se sentindo bem, né? Vai. eu não devo me zangar. Eu não devo me zangar. Eu quero tranquilizar, me fazer a vontade de Deus. Eu não devo me zangar, ah, Jesus. Eu sou mais bonita que os outros? Eu sou melhor do que a Luísa? Olha o que a Luísa passou. Eu não passo nem um, nem um dedo do que ela passou. E Jesus, então? Né? E Jesus se zangou com a disposição de Deus, com a forma que Deus dirigiu tudo? Por que, que eu vou ficar zangada? Por que, que eu vou dizer para Jesus que eu não posso passar por isso? Que comigo tem que estar tudo bem? Que que, que não tem que ter nenhum probleminha na família, que não tem que ter problema com nada, que tem que estar tá tudo tranquilo e favorável para me amar ele. Será que isso realmente é tão legal assim, né? Então você não é Ost, né? Porque precisa da imolação, do sacrifício. Não. Então não tem sacrifício? Não tem o um sacrifício aí, né? Este é o meu estado presente. Agora esta manhã. Pensando no que escrevi escrevia acima, então ela ficou pensando nisso, né, nessa situação. Aí bom, Jesus me disse, minha filha, Jesus não deixa passar nada. Ele esperou, né, para falar com ela na hora certa. Então ela passou por tudo isso, era um, um teste enorme, e depois ele vem dar resposta para ela. É assim, o professor se cala enquanto o aluno está fazendo a prova. Depois o professor faz a correção da prova, né? Vamos dizer assim para explicar que Jesus faz o mesmo. Ele deixa a gente... Como ele ficou no orto, ele deixa a gente lá no orto também. Deixa a gente naquela situação pra gente se ruminar, para você viver, pra você passar por aquilo e depois ele te explica. Minha filha, se fossem fantasias, sonhos e, de, e demônios, não teriam tanta força de te fazer possuir a aura da paz. Você viu, Luísa, que você passou por coisas terríveis, mas ficou em paz? Como alguém... Passando por isso pode ter paz se não for animada pela força divina. Você acha que a força humana consegue passar por situações como essa e ficar bem sem se perturbar? Ah, ah, não tem jeito. Só investida da força divina. E não só por um dia mas por 25 anos. E até 25 anos nessa privação. E, e, e isso não foi só uma vez. Várias vezes ela passava por isso. Você acha que se não fosse a força divina, você ficaria por 25 anos aguentando isso? Você não aguenta isso um, um minuto pela sua força. Um segundo você pereceria. Mas, quando é eu, eu multiplico isso por 25 anos. Tá vendo como que Deus é poderoso? Demônio não pode fazer isso, não. Ele não tem essa força. De infundir essa paz na alma, esse divino, a paz é divina. Demônio não pode infundir essas coisas na alma. Nenhum poderia te fazer respirar essa aura da paz dentro e fora de ti. Só aquele que é toda a paz. É justamente o sinal de que é eu que estou dentro de você, Luiza. O sinal de que ele está na gente é a paz. E que se um sopro de perturbação pudesse surpreender, deixaria de ser Deus. Tá vendo? Aí você poderia falar que realmente é coisa mas teve isso? Não teve uma paz que te moveu a se afogar na, no querer divino ao ponto de dormir e descansar? Apesar de, de você repousar em mim e não ficar perturbada com esses pensamentos? Se deixando levar e acreditando nisso? né? Dando resposta a, esse, a essas perguntas? Respostas humanas? É, deve ser fantasia mesmo? Ah, deve ser demônio mesmo? Com certeza é, não. Uma paz que te fez não dar resposta a isso, né? Mas entender o seguinte: vem o que vier, seja feita a vontade divina. Quem é que fez isso? Quem é que falou isso em você? Essas palavras não poderiam ser produzidas se não fossem realidade, se não tivesse um Deus dentro de você? Sua majestade diminuída? Você acha que ia acontecer isso? Deixa. Deixaria de ser Deus se fosse perturbação, ficaria ofuscada, sua majestade diminuída, sua grandeza débil, sua potência em suma. Todo ser divino receberia uma sacudida. Só sacudiu o barco, não sacudiu Jesus, né? Não perturbou, não te tirou do seu posto. Aquele que te possui, que é Deus, e que você possui, te resguarda. Uau! Isso é tudo. Aquele que te possui. Deus nos possui e nós o possuímos. Que você possui. Porque a alma que se ocupa só de Deus, Deus se ocupa só dela. Então, ele é quem vem te defender. Ele que te rege. E ele que, que te dá força para você passar na prova. Ele que te defende continuamente de todo o fôlego de perturbação. Então, quando a gente fala assim, nossa, eu não me perturbei com isso, é porque Deus é que estava em você, e Ele que te resguardou naquela situação, Ele que te defendeu, te protegeu. Lembra-te, lembra-te, te lembra-te lembra você que está ouvindo, que em todas as minhas visitas sempre te corrigi se havia em ti algum alento de perturbação. E de nenhuma outra coisa me desgostei tanto como de não te ver em paz. Então, isso deixa Jesus triste, porque a perturbação é desconfiança, tá? A perturbação é desconfiança. É uma incerteza de que Deus vai estar com você. Na hora que você se perturba, é porque você se vê sozinho. A pessoa, que, a pessoa só se perturba quando ela se sente sozinha, quando, quando ela, ela se vê sozinha mesmo, quando ela olha para ela mesma e fala assim: nossa, eu tô sozinha. Aí Jesus fica triste porque está com a gente. E fala sério isso? Sério? Sério que você duvidou de mim, achou que eu não estava com você? Você olhou para si mesmo e falou: Nossa, tô frites. Só tem eu aqui. Não tem Jesus aqui. E agora? Eu que tem que resolver? Vai nessa. Lembra-te que em todas as minhas visitas sempre te corrigi. Se havia te algum alento e perturbação. É por isso que Jesus chega nos lugar e fala, né? A paz esteja convosco, né? Ele é a paz. Ele está no céu dele mesmo, né? A paz esteja convosco. Porque onde ele entra é paz. E somente me fui quando te acalmei toda. Então, Jesus, ele enquanto não esclarece para ela, ele não deixa, né? Então, ele, ele acalma ela, esclarecendo para ela tudo. Assim né? também é nós. O Senhor, ele esclarece as coisas para deixar bem bem assim, é, para a gente se compreender, né? Para não ficar assim, aquelas interrogações. Não, Jesus, ele, ele é esclarecedor, né? Você vê que tudo que ele, quando ele vai explicar uma coisa, a luz que ele dá é muito clara, né? e isso nos acalma então ele acalma a gente explicando a situação né isso aconteceu por isso e por isso e por isso e por isso e por isso por isso fica tranquilo tá tudo nas minhas mãos aí tá bom Jesus aí falando então, beleza a fantasia o sono muito menos o demônio tem virtude alguma e muito menos pode fugir aos demais por isso te tranquilize e não me seja ingrata se a gente não se acalma quando Jesus, se a gente não obedece a Jesus quando Ele fala, fique em paz, né? Confia em mim. Isso é ingratidão, é uma ingratidão. Ele falando aqui, ó, não me seja ingrata. É uma ingratidão, né? Então a gente tem que obedecer a Ele. Se ele fala que tá tudo bem, tá tudo bem. Tudo concorre para aqueles que amam a Deus, então tá tudo bem. Em qualquer situação que você viver vai ter uma resposta para ela, porque tudo tem uma vontade divina que rege, tá? E quanto mais você tá é, atento às verdades, mais iluminação você vai ter diante daquela situação, mais assim docilidade. A voz, o Senhor fala com todo mundo. Ele fala na, nas consciências, fala nos corações. Aquela voz que fala: calma, vai dar tudo certo, fica tranquilo, estou com você. Não temos, na Bíblia tem tanto não temos, tanto, tanto, tanto não temos. Por que, que Jesus repete tanto uma coisa? É porque a gente não ouve, é porque a gente é medroso demais. Então, aquele ele falou para Luísa, não seja ingrata, porque eu tô com você. Não é fantasia, a mesma coisa é para nós. Então, a paz, só Deus pode fugir na alma. Então, você tendo paz, meu filho, fica tranquilo. Tá bom? A paz é um pão que Deus nos dá. É um pão de cada dia, né? Que nos sustenta. É a certeza de que Deus está com a gente, regendo, né? Essa paz que fica. Então, pode ter tempestades? Vão ter, tem tempestades. Nesse exato momento, tem tempestades. Mas tem Deus. Não tem? Quem tem Deus, tudo tem. Não é? Com a divina vontade, somos tudo. Sem ela, nós somos nada. Então, Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, e derramai sobre a humanidade inteira as graças eficazes da vossa chama de amor, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendita é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores e derramai sobre a humanidade inteira as graças eficazes da vossa chama de amor, agora e na hora de nossa morte. Amém. Vamos dar mais um um beijo em Jesus, no nosso Jesus, né? Obrigada pela sua luz, viu? Meu amor, nosso amor, muito obrigada, viu? Ter ajudado nessa meditação, né? Tudo é o Senhor que fez. Obrigada mesmo, de coração, Jesus. Nós te oferecemos toda a nossa vida, né? Confiando no Senhor. Só é nossa paz. Quem tem esse alimento? Oh, meu Deus do céu, né? Que alimento maravilhoso. Isso é, é o maná que Deus derramou, que Deus mandou para nós, nosso Senhor. Né? O Só é a nossa paz. Sua vontade divina é o nosso descanso. O nosso tudo. É o travesseiro que a gente dorme. Não é a paz que, que tem na nossa vida, não é se a nossa cama é macia, né? O nosso descanso não é porque a nossa cama é macia, ou porque o nosso travesseiro é macio pra gente dormir, ou porque a nossa a segurança nossa não é porque a nossa casa tem, tem cerca elétrica, né? Porque tem um monte de trem, aparatos, né? Pra proteger, não. Tem cachorro bravo pra latir, nada disso. A nossa segurança está na vontade divina em Deus. E o Senhor é a nossa paz. E mais do que a paz exterior, que também é real, proteção. Mas a nossa alma, quem guarda a nossa alma é o Senhor. E é o Senhor que rege e nos protege de nós mesmos, né? Obrigada, Jesus. Obrigada, porque é verdade a tua palavra. Não está aqui de enfeite no livro do céu. Tudo que o Senhor está falando é realidade. E a tendência é que quanto mais a gente viver e mergulhar na vontade divina, é a gente experimentar esses frutos do que o Senhor está falando aqui na nossa vida. E poder confirmar com a nossa boca, para os nossos irmãos e irmãs, é real, é verdade. Então, você que vai ver esse vídeo, que não conhece ainda, que não sabe do que, que nós estamos falando direito, que está ouvindo pela primeira vez, segunda, terceira, enfim, seja bem-vindo, né? venha conhecer a vontade divina. É o maior tesouro, é a felicidade, é o um chamado para todo mundo. Não precisa se preocupar, eu não... tem que ter alguma formação, tem que ter estudo, não, não é nada disso. Tem que ser pequeno, tem que ser simples, tem que ser criança mesmo, sabe? Chegar com muita fome, com muita boa vontade, humildade, tá? É, Jesus é pedir o desapego de tudo mesmo, de tudo, porque a gente vai aprender que que a gente tem que ver as coisas pela ótica dele, nem né? que a gente estava vivendo pela ótica humana e tem um jeito pra, para viver, uma forma perfeita para viver, que é a mesma forma que vive a Santíssima Trinidade, regida pela Divina Vontade. E tudo foi criado para que essa Divina Vontade seja considerada, ela reine. Essa Vontade Divina tem todos os elementos, tudo que, que é necessário para o nosso bem, para o bem de todos. Ela não é egoísta, ela é para todo mundo, tá? Um bem que você faz na divina vontade você faz para o mundo todo, então pensa bem. Que maravilha que é viver na divina vontade em ordem, em harmonia com seu Criador. Então venha você também. Eu te convido. Eu chamo você agora. Jesus que está em mim te convida. Venha. Fica igual Jesus está vendo Jesus na, na mãozinha de Nossa Senhora. Venha também. Fica você colocado na mãozinha de Nossa Senhora. Nossa, você vai deixar eles muito felizes. Tá? tá? bom? Eles estão sorrindo para você, te convidando a viver na divina vontade. Eles estão muito, eles ficam muito felizes com os filhinhos que que não tem esse escrúpulo, né? Tá vendo que é na mão mesmo, que ela tá segurando, né? Que se colocam assim na, na mãozinha, na proteção mesmo. Pequeno, criança, tem que estar tá na mão de tão criança que é, né? Tem que estar tá assim, se colocar assim, a serviço, as mãozinhas de Nossa Senhora totalmente abertas. Estão também chamando você. Ela quer outras Eucaristias junto com Jesus ali para segurar, né? E ficar o céu cheio dessas rochas vivas. Seja você também bem a divina vontade. Amém? Que Deus te abençoe. Graças e louvores sejam dados a todo momento ao Santíssimo e Diviníssimo Sacramento. Graças e louvores sejam dados a todo momento ao Santíssimo e Diviníssimo Sacramento. Graças e louvores sejam dados a todo momento ao Santíssimo e Diviníssimo Sacramento. Sacramento de amor, misericórdia, Senhor. Sacramento de amor, misericórdia, Senhor. Sacramento de amor, misericórdia, Senhor. Amém. Deus abençoe a todos, se estivemos reunidos e continuaremos sempre unidos. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Fique, Jesus, eu confio em vós.